Bom dia, caros CryptoLovers. Meu Deus, já entrei na tela tudo errado aqui, ó. Bom dia, meus caros CryptoLovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 276. Bem-vindos, galera. Bom dia aí pra quem tá chegando logo cedo aí no auditório virtual do Blocoverso. Tamo junto. Deixar um salve pra quem chegou logo cedo lá. Nossa, Edilson, bom dia. Túlio, chegou cedo hoje, hein, Túlio? Bom dia, meu caro. Afonso Neto, doutora Anne Morales, Alexei, Thiago BTT, RJ, GA, bom dia, meus caros. Cripto Ninja escuta por aí também. Welber, bom dia. Teve gente que não conseguiu ontem fazer investimento no WB400, ficou triste, Welber. Os caras não conseguiram perder dinheiro ontem. Rodrigo RCM, bom dia. Quem mais tá por aí? Rico, bom dia também. Bem-vindos, galera, que vai chegando aí com a sua tradicionalíssima jarra de café com Red Bull. Para alguns, uísque junto, né? Não faça isso. Ah, hoje eu vou pra academia? É, só assim, né? Só assim, né? É, pelo menos, né? Perguntar se vai pra academia, eu falo, vou, né? Tô indo. cada um. Hoje tem whey ao invés de café. Olha lá, Welber, vamos automatizar essas perdas, né? Mais fácil, pô. Guilherme Jal, bom dia. Despa, bom dia. Bem-vindos aí, galera, que vai chegando. E já queria dar os recados, né? Assim que chegamos a 450 inscritos, você tá assistindo a gente aí, saiba que faremos o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. É uma hardware wallet, edição limitada e série de lançamento. É raríssima, foram produzidas apenas 10 mil unidades. E a gente sorteia elas aqui para os membros do bloco. Membro do bloco, você se inscreve. E para se inscrever, você pode utilizar o seu Amazon Prime. Esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários. Que mais? Frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Ainda permite que você se inscreva gratuitamente aqui no nosso canal na Twitch. E tenha acesso aí a bloquitos mais rápido, minerar bloquitos mais rapidamente, não tomada e ainda poder participar de sorteios como este. Não tá, Welber. A 275 não tá. Ontem eu tive um monte de coisa, um monte de compromisso, reunião, um monte de coisa e não consegui, cara, não consegui parar pra preparar o card e o thumb, né? A thumb, subir o vídeo, acabei não fazendo. Hoje eu, depois da live aqui, eu vou subir tudo. Hoje vai estar mais tranquilo. Não vou precisar sair correndo, né? Bom dia, influencer. Anti-influencer, né? Anti-influencer. Vai ser uma guerra, cara. Vai ser uma guerra nesses próximos tempos aí. Eu já estou prevendo. Ontem eu fiz a reunião com a agência, né? Eu contei para vocês aqui ontem que eu teria a reunião lá de kickoff com a agência. Que eu consegui fechar um acordo com uma agência de mídias sociais, então teria um media manager agora, um social media manager, né, preparar uma agenda toda, temas específicos, um monte de coisa lá. Ainda não, Rodrigo, ontem foi a primeira reunião, ontem foi tudo sussa, ontem foi tudo tranquilo. Então assim, preparar uma agenda, e até que me tranquilizaram bastante, assim, Vai ter um monte de posts aí novos, tá? Um monte de coisas legais nas redes. Os tweets do Ed vão ser por bot agora. Pois é, né? Nem todos, na verdade. Na verdade, só publicação, porque ele não é produzido por bot, né? Ele vai ser produzido por pessoas. E vamos fazer mais divulgação da live, né? A intenção mesmo é divulgar mais. Eu mostrei ontem aqui o dashboard, a gente completou 800 horas de conteúdo. E quase ninguém sabe que o programa existe. Então, assim, eu vou fazer um investimento, vamos ver se dá certo.
Vamos ver uns meses aí como que se desenvolve. Então é uma. Cara, é para me ajudar com as redes sociais. É para me ajudar a produzir conteúdo para as redes, me ajudar a produzir coisa, por exemplo, que o pessoal lá da agência achou super relevante, que tem que colocar coisas no LinkedIn, tem que ter uma rotina e uns conteúdos mais informativos, generics, para pessoas mais leigas no Instagram, né? Que eu não faço, não, mal, cara, eu mal visito as redes sociais, né? Vocês sabem, eu mal falo no Discord, mal falo no Insta, eu não falo, publico nada em lugar nenhum. Então, como eu não faço, e a coisa precisa se profissionalizar de alguma maneira, se quiser continuar funcionando, então eu vou fazer esse investimento aí, vamos ver como funciona. De repente eu consigo trazer, né? A gente consegue trazer mais pessoas, até para tornar o canal sustentável, né? Porque hoje o canal não é sustentável. Hoje, cara, muito longe, aliás, muito longe de ser sustentável, né? Então eu preciso. Vídeos de 30 segundos. Vai ter uns vídeos, sim, comentando algumas coisas mais tchananãs. Vai ter umas peças falando, né, dos principais tópicos que foram comentados aqui, convidando a galera a vir para cá, pro canal. Vai ter ter uma agenda aí de alguns conteúdos para eu gerar, para passar para eles. Mas vai ser bem tranquilo. Vai ser mais tranquilo do que eu achei que seria. Né? Então não vai ter dancinha, cara. A agência é contra a dancinha. A agência quer saber de trabalhar conteúdo, sem dancinha, sem musiquinha, sem palhaçadinha. Não vai ter nada disso no conteúdo, né? Então não é conteúdo de conteúdo, assim, de não de tanto entretenimento, mas mais educacional, né? Então a força que o pessoal vai dar muito é na produção desse conteúdo, principalmente para trazer luz, né, a esse trabalho que eu tô fazendo aqui na Twitch. Canal do YouTube, por exemplo, tem 1.000 pessoas, 1.000 e poucas pessoas no canal do YouTube. O canal de corte, sei lá, não tem 100 pessoas que curtiram, ou 100 e poucas pessoas que curtiram o canal de corte, né? Aqui na live mesmo tem 2.000, 2.000 pessoas que acompanham, né? Então, assim, tem bastante conteúdo, é um conteúdo bastante relevante, que ajuda bastante as pessoas. Várias pessoas já foram impactadas aqui pelo conteúdo bem positivamente. A ideia é dar mais luz a isso, né? Vou ter que ir para gravar. Não vai, não adianta. Não adianta. Aqui não tem nem como que é? Nem Moisés que conseguiu abrir os oceanos lá vai conseguir. Foi Moisés que abriu o oceano? Foi Netuno, né? Foi Moisés que abriu os oceanos lá. Não move montanha assim, não, mano. Não move montanha assim, não. Né? Tem coisa que não vai rolar. Então, ontem foi muito legal a reunião com o povo lá. E vai ser legal porque é óbvio, né, na agência lá tem designer próprio, tal, então ainda precisa começar agora a trabalhar com as peças, a desenvolver essa identidade visual ainda tem um trabalho para poder ir para as redes, mais ou menos com esse visu que a gente mantém aqui, né, que tem na live, essa coisa meio referência meio cyberpunk, que eu curto, meio underground, né? Underground. Só botar o Bitburger na equipe que dá certo nas dancinhas. Pois é, a produção joga toalha na produção, eu jogo a toalha como streamer, mano. Contrato o Miele. Todo dia o Ed com uma camisa de fruta diferente. Pois é, né? Mandar fazer umas camisetas de fruta. Ai, meu Deus. Nossa, Rodrigo, isso foi cringe, velho. Eu lembro desse programa. Esse programa é velho demais, cara. Esse programa é muito velho, mano. É cringe, entrega a idade. Entrega a idade. Bom dia, Cromuler. Bem-vindo aí. Bem-vindo. Coquetel, esse mesmo, coquetel. Nossa, mano, que programa velho, cara. Muito velho. Minha nossa. E vamos lá pro Paga Marreco de hoje.
Foram 3.200 bloquitos de 11 participantes apostando aí na variação da Solana, se ela estaria positiva ou negativa na live de hoje. E aí? E aí? Então, que rufe os tambores. Vamos ver que pé que ficou Solana. É. 1.90 negativa aí, né? 1.90 negativa. A galera parece que não ficou tão empolgada, não, com o lance de ter tido um hack lá no ecossistema, né? Na verdade, foi numa wallet, não foi diretamente na Solana. Mas, pô, um hack que impactou aí alguns milhões de dólares e milhares de wallets, muitas wallets, né? Então, ó, negativou Solana. A galera que apostou em negativo se deu bem. A galera que apostou em positivo deu mal, né? Então, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Desde pago. Nossa, me pegou desprevenido essa do Miele, cara. Essa... Consegui. Trazer coquetel de volta. Cara, como os anos 90 eram bizarros, né? Vamos combinar? Valia tudo naquela era, velho. Isso era programa da tarde. Era programa pra criança assistir, cara. Era muito louco isso, não era? Passava de madrugada? Passava de madrugada? Não, passava durante o dia isso. Era de madrugada? Nossa, cara, não sei porquê, eu lembro disso passando, ou alguma coisa disso passando durante o dia. Sei lá, mano. Programa do Bolinha, nossa, programa do Bolinha passava à tarde, que a Miriam tá falando aqui. E tarde era Fantasia. Isso que eu tô confundindo, Fantasia. Fantasia, tô confundindo com Fantasia. Mano, também. Putz, é outra, né? Minha nossa, velho. Minha nossa. Fantasia no SBT, cara. É nessa linha. É nessa linha. A banheira do Gugu passava de tarde, né? Pô, nossa, cara. Assim, teve uma época... Valia tudo. Valia tudo, cara. Aquelas épocas lá de voo de táxi, de desce de disco voador. Mano, que época... Bizonha, cara, não tinha regra. Era inacreditável. Inacreditável. Fantasia começou um século depois de coquetel. Ah, não lembro quando que foi, não. Mas o Fábio captou. Tá na mesma caixa. O Fábio captou direto. É isso aí. Eu confundi feio, mas tá tudo na mesma caixa. É a mesma coisa, né? Bom dia, Haas. Bom dia. O Elber, 12 meses. Obrigado. 12 meses. É 12 meses, né, Elber? Brigadão, cara. Valeu pela força. Eu não tinha visto aqui. Obrigado, obrigado. Pô, tá sempre junto aí, né? Fundou WB400 dentro da live. É nossa. O Elber, é uma linha do tempo que eu não conheço. Que programas é esse? Então, cara, programas que passavam na televisão brasileira quando tudo era permitido. Quando tudo era permitido. Né? Ah. Bom, galera. Assim que chegar hermoso no final do programa de hoje, mais um sorteio de Bitcoin aí, Satoshi. Serão 2.276 Satoshis. Minha nossa, mano. Tem umas latas aqui que fica voando. Tava sem vento até agora há pouco. Aí as latas... Colar essas latas tudo aí. Colas, lá tá tudo os refrigerantes toniano. Planeta Xuxa. Live na sauna. Não, mano, na sauna não. A agência vai liberar a sauna, pelo menos. Então, olha só, Rodrigo. Pela agência, eu tenho até que sair de casa, cara. Pela agência, eu tenho que sair de casa. Aí, eu consegui meio que combinar que os IRL, eu falar assim sobre setup... ferramentas que eu uso aí no dia a dia, ferramentas de segurança, coisas assim, cara. Esse IRL vai rolar. Talvez jogando Valorant, né? IRL jogando Valorant.
Talvez essa aí vai rolar de IRL. Agora, IRL sauna é difícil. Ela falou assim: não, mas pô, eu tenho certeza que um dia você vai no shopping que você vai precisar comprar um HD. Eu falei: eu vou. Ela: então, você vai fazer um IRL quando você for comprar HD. Mário Vergara morreu, mano. Ô, Mário, volta aí, velho. Pera aí, deixa eu subir o Mário aqui. Pronto, Mário acordou. Chimenez, eu tenho uma reunião com essa moça urgente. Pois é, cara, eu preciso que ela fique muito longe de vocês o maior tempo possível. O maior tempo possível. Eu sei que isso pode ser inevitável no longo prazo, mas eu vou tentar prolongar esse tempo ao máximo. O que eu puder fazer para que ela não se exponha aos chibentos, eu vou fazer, cara. Eu vou fazer. Conheço vocês, né? Bom, vamos, cadê? Vamos falar aí de Europa, China, Canadá. Vamos falar de hack da Solana. Vamos falar de GitHub. Vamos falar de mais hacks. Vamos falar de mais hacks. Hoje tem hack, hein? Vamos falar aí de segurança, vamos falar de merge do Ethereum, vamos falar de... Nossa, essa aqui tem uns aí no chat que uma loucura. Vamos falar de Tinder. Vamos falar de Tinder. Vamos falar de Tinder e Starbucks. Só tô dizendo, tem uns aí que vão adorar, mas vamos falar de Tinder e Starbucks. Tem gente aí que vai dizer que vai. Ah, putz, eu tive que instalar o Tinder aqui porque eu tô fazendo uma pesquisa aqui no mundo de blockchain, né? Eu tô ligado, tô ligado. Tinder é minha vida, Alexei. Pois é, né? Sim, então, eu sei que tem gente que vive lá dentro do Tinder. Eu tô ligado. Eu tô ligado. Se não é Tinder, é eHarmony, né? A gente já viu uns se entregando aí de eHarmony, né? Cadastro no eHarmony, tudo. A gente já viu. Então, assim, os caras têm novidades. Os caras têm novidades. Vamos falar sobre as novidades. E vamos começar falando de... Nossa, até a música acertou, hein? O DJ, robô DJ aí acertou em cheio. Cara, aqui na Europa, sério, tem um problema sério na Europa. Tem um problema sério. Como a Europa gosta de dar um jeito de monitorar o que as pessoas estão fazendo? Como a Europa gosta de monitorar? É o seguinte. O regulador europeu de securities abriu uma licitação para contratar uma empresa que entregue informações para o governo sobre todos os tipos de transação que estão acontecendo nas exchanges, volumes dos books, transações on-chain e mais uma porrada de informações. O regulador quer ter controle e acesso de todas as informações. Se liguem vocês que estão na Europa. Cara, os caras aqui na Europa não param. Meu Deus, cara, como esses caras gostam de monitorar, de cuidar da vida dos outros, cara. É brincadeira, mas tá aí. Então ela. Eu não sei se vai conseguir, né? Eles colocaram o valor do contrato, né? O contrato não pode ser maior que 100 mil dólares. Eu não sei, cara. 100 mil euros. 101 mil dólares, né? Agora o euro é stablecoin do dólar, né? Cara, por 100 mil euros, eu não sei se eles fecham esse contrato assim não, cara. Sinceramente, eu não sei não. Eu acho, sei lá, com governo ainda. Esse é o governo. Eu quero as informações de todas as exchanges, de todos os trades, de todos os order books,
com todas as criptos que tem disponíveis, mais informações on-chain, e eu vou pagar por isso 100 mil euros. Eu não sei, cara. Eu não sei. Travou ou foi banido? Não, não tá travado, não. Tá travado? Tá travado a live. O Rodrigo falou se a live travou. Ah, o Elber vai lançar o W-Bender. W-Bender. Cara, o Elber fala Bender. Eu me lembro imediatamente de uma série com um robozinho bem simpático. Bem simpático. Chamado Bender. Cara, é Futurama, é óbvio. E esse robô, cara, é a, sei lá, é o exemplo de tudo, tudo de antiético e errado que se possa ter no planeta. Bom dia, Rip Magal. Bom dia, galera que tá chegando aí. Robô, mano, robô mais nóia. Como é nóia o Bender, cara? Aí vai lançar o W-Bender. Eu não consigo nem imaginar o Tinder. Eu não consigo imaginar o Bender, mano. A quem perguntou ali no chat. Perguntinha. Caso tenha em mão todos esses dados, conseguem processar como desejam? Ou já conhecemos o propósito? Porque poder público tem maneira de quereres, mas não pensa na usabilidade. Pois é, Kim, essa que é a questão. Ninguém sabe se eles têm capacidade de processar os dados que eles estão querendo. Ou eles estão querendo contratar uma empresa que eles possam só vasculhar a vida dos usuários das plataformas, por exemplo. Não tá claro, saca? Não tá claro. Eles dizem que querem identificar os abusos de mercado. E quem está em cada lado da transação. Assim, eu acho que isso aqui está mais mascarado de uma ferramenta de vigilância do que uma ferramenta para proteger o mercado. Saca? Eu não acho, Kim, que é uma, que eles têm a capacidade de processar os dados. Eles querem monitorar mesmo, é vigilância. Ó, se quer identificar abuso de mercado, é só processar dados dos bancos. Pois é, concordo contigo. Concordo contigo. Né? Porque, né? Vamos combinar. É demais isso aqui. E na China? Na China, teve uma coisa muito interessante que aconteceu. Teve o primeiro empréstimo na China. Foi feito um empréstimo de CBDC, de Yuan Digital. E a empresa deixou como garantia patente. É, em propriedade intelectual. Olha só, cara. Isso aqui eu não tinha visto acontecer ainda. Então, um banco, pela primeira vez aí, libera um empréstimo para uma empresa e a empresa colocou suas patentes como garantia. E o empréstimo é de CBDC, né? O cara recebeu o equivalente a quase 75 mil dólares de empréstimo. Nossa, cara, olha só esse número. Tá falando que terminais, né, comerciais existentes na China são 4.567.000 terminais já aceitam o SNY como pagamento. É, cara. Já falei aqui várias vezes. A galera no resto do mundo ainda não tem noção do que esses caras estão fazendo. Teve 264 milhões de transações com SNY, com Yuan Digital. É um programa que, assim, tá consolidado na China. É um programa que tá consolidado na China. Estamos no Gênesis ainda, né? Eu concordo contigo, tá muito no começo.
Rico, a gente tá no comecinho como se fosse o começo da internet. É o começo da internet. A gente tá descobrindo as coisas que vão surgir ainda. Que os países vão fazer, que vão aprontar e que o universo cripto vai achar de se proteger aí das garras, né, dos tentáculos dos governos. É tudo mato ainda. Então é interessante essa notícia aqui de que os caras. Pô, os caras estão fazendo. Tá, cara, pra mim tá muito consolidado lá. Você falar que tem 200, 4 milhões, 4 milhões e meio de terminais aceitando pagamento no país. Banco emitindo empréstimo em yuan digital. Empréstimo. Agora a novidade para mim foi o cara deixar lá patente, propriedade intelectual. É tipo interessante, né? Se o cara não pagar o empréstimo, ele perde a patente pro banco? A patente da empresa? Não, imagina que loucura. O cara, imagina só. De repente o cara foi lá e desenvolveu uma técnica. Desenvolveu um processo, desenvolveu alguma coisa. Aí o cara patenteou. Segredo de negócio da empresa dele. Aí ele foi, pegou essa patente, a empresa tá rodando. Aí ele foi, pegou essa patente e deu como garantia para pegar um empréstimo no banco. Pegou. Aí ele não paga. A patente fica pro banco. Imagina só essa patente ficando pro banco e o banco virando pro cara e falar: agora você vai ter que me pagar royalties para poder operar, porque a patente disso que você tá fazendo é minha. E aí, o que que ele vai fazer? Porque a gente sabe que a China é uma terra que tem um relacionamento diferente com a propriedade intelectual. Principalmente as propriedades intelectuais do Ocidente, né? É tudo copy-pasta, né? Os caras fazem copycat de tudo que é sistema. E como que fica se esse cara não pagar? Ele perde a patente e de repente perde a empresa, porque o cara não vai poder de repente operar? Tomem cuidado daí, cara. Né? Às vezes é do interesse do banco que o cara não pague. Às vezes o banco vai e fala: opa, que patente boa essa aqui, ó. Vou ficar pra mim. O cara que se vire. E aí dá um jeito lá, porque sabe que se o banco quiser te ferrar, ele te ferra, né? Ele arruma um jeito. Ó, o Chrome. WB400 vai buscar caixa nesse empréstimo para adquirir novos investimentos. Pois é, novas técnicas, né? Fazer mais marketing. Rico mandou ali, agora fique na reflexão do seguinte: normalmente os homens são mais mansos que as mulheres. Imagine a Mizinha com o Ed Oz. Qualquer coisa que ela fala, deve... lavou a louça, tá bonita. É bem assim mesmo, ela me agride. Falar aqui. É brincadeira, tá, gente? Mas é assim mesmo, ela que manda. Ela que manda, eu fico pianinho, cara. Fico pianinho, só obedeço. O Rodrigo RC me mandou ali, ó. Isso parece o Brasil. Aqui no Brasil, pegam milhões de empréstimos e deixam como garantia terras que só existem no papel e que na prática não valem nada. Fato, principalmente centro-oeste e norte do Brasil, né, Rodrigo? Cara, como tem papel falso lá. Eu lembro lá do meu avô, minha mãe contando as histórias lá do Pará, lá. Gente vem. Cara, os caras têm o dom de pegar, você tem a sua fazenda lá, tudo direitinho. O cara vai e, mano, vai lá e pega um empréstimo, dizer, com uma papelada, como se uma parte daquela fazenda fosse dele, saca? O cara vai lá e fala: ah, tipo, beleza, redige aí, redigiu, escreveu os nomes no negócio lá e vai lá no banco e pega empréstimo, cara. Esse tipo de. É bizarro isso. Três coisas mais importantes na China: governo, governo. E em terceiro lugar, governo. Ah, Dani, então a dancinha temos que convencer a Mizinha? Tenta a sorte. Só isso que eu te digo. Tenta a sorte. Tenta a sorte. E saindo de China, indo para o Canadá, que é ali do lado, né? É ali do lado.
para pra pensar, né? Só sobe um pouquinho ali, cai à direita, já tá nos Canadá ali, né? Conseguiu passar o Alasca, já tá no Canadá. Praticamente, né? Lá em Winnipeg, o governo levantou um recurso, ou, aliás, disponibilizou um recurso e estão fazendo investimentos para melhorar a área de forensics em blockchain. Eles estão montando uma unidade de forense em blockchain para tratar o cybercrime, as atividades de cybercrime que acontecem no universo cripto. Lá em Winnipeg. Então não tem só Olimpíada em Winnipeg, não. Também tem agora unidade de cybercrimes no blockchain. Tá? Aí os caras vêm falando aí. Vamos ver se o Ricardo tá trabalhando hoje. Pera aí. Cara, tá muito quebrado esse troço aqui, juro. Eu não consegui resolver. Não, cara, eu não lembro se é o Ricardo ou é a Sabrina. À Quem que medida que as veio? Ai, veio a criptomoedas Sabrina hoje. aumentaram em popularidade e se tornaram mais amplamente disponíveis, os atores criminosos agora migraram para esse espaço e estão usando Exatamente. principalmente criptomoedas como meio para obter fundos de suas vítimas. Super fato. Para combater o aumento do uso de criptomoedas em empresas criminosas, a polícia deve se adaptar. Nossa, ela até respirou, né, a Sabrina? Pois é, eu concordo com os caras. Eles têm que modernizar. Eles têm que modernizar. Então, eles estão contratando mais pessoas aí para esse time. Estão trabalhando com o treinamento das pessoas neste time. E vão, cara, vão modernizar o trabalho deles. Winnipeg Police. Nossa, peraí. Nossa, ela ia ler mesmo? Winnipeg Police get provincial funding to beef blockchain Nossa, forensics unit. é amiga da Sabrina, cara. Ela fala inglês fluente, essa mina. Nossa, eu não conhecia ela não, cara. Eu não conhecia ela não. Descobri agora. Acabei de descobrir. Binance fará treinamento sobre blockchain e criptoativos para a Polícia Federal. Mas a Polícia Federal, sem brincadeira, Rico, não é de hoje. A Polícia Federal brasileira, eles são muito instruídos, viu? E os caras, eles não param de se aprofundar. Inclusive, tem pessoas que conseguem trabalhar junto com a Polícia Federal, civis mesmo, trabalhando, ajudando na parte de investigação. Isso é muito comum. Isso é muito comum. Rodrigo falou, isso não é sua especialidade? Mais ou menos, mais ou menos. Winnipeg teve Olimpíada de Inverno, para deixar bem claro. É isso, tudo bem, Toguco. Mas teve Olimpíada, né? Tudo bem, mas foi Olimpíada de Inverno. Concordo, concordo com o senhor. Concordo, concordo. Pois é. Então, agora, além da Olimpíada de Inverno que teve lá, né? Da Olimpíada, e agora também tem um núcleo de cybercrimes no blockchain. Lá. Eu acho que as polícias, elas têm mesmo. É um caminho natural. A gente vê isso que o Rico falou no Brasil, é bem comum. Realmente é bem comum. A Polícia Federal, eles estão. Cara, eles estão sempre se modernizando, né? Bom, coisas do Brasil, né? Às vezes se modernizam até demais, né? Modernizam até demais. Aí não foi a Polícia Federal. Vocês viram a notícia lá de que o Exército acabou adquirindo lá uma ferramenta nova. Né, a Cellebrite. Quem é do mundo de segurança da informação sabe da Cellebrite. É uma ferramenta aí para vigilância de celulares e eles conseguem te extrair os dados do celular, mesmo que o celular esteja bloqueado, acessar as contas das redes sociais da vítima, da pessoa que eles querem monitorar e tal. Então o Cellebrite é uma ferramenta. É uma ferramenta que permite o acesso sem que a pessoa saiba, aí a extração de conversas nas redes sociais, nos messengers, extração de informações no celular, tal. Então,
Por isso que eu deixo meu celular desligado. Será que dá para acessar também? Então, Edilson, eles têm acesso às redes, né? Não é só do celular. O Cellebrite, ele faz várias coisas. Uma delas é extrair informações de celulares, mesmo que bloqueados. Então, e o celular desligado? Não, mas se eles tiverem acesso ao seu celular, eles vão ligar e vão pegar as coisas do seu celular, tá? E o Cellebrite também traz informações aí. É uma das maiores ferramentas que tem de monitoramento, assim, que agências de segurança no mundo todo usam, governos principalmente, né? O grande problema é quando ela é utilizada por governos mais autoritários para monitorar pessoas, desafetos do governo. Esse é um problema. É um problema seríssimo, né? Então, quando você vive numa democracia clara e o governo é mais transparente sobre os usos e tal, beleza. Agora, por exemplo, o próprio exército foi convidado a dar mais explicações aí do porquê deles estarem adquirindo essa ferramenta. E não respondem. Não respondem, sabe? É o tipo de coisa que não era difícil, assim, para os caras explicarem. Falar, olha, estamos aprimorando a área de cybercrimes do exército. Estamos, sei lá. Temos uma notificação de que está havendo núcleos terroristas estão se organizando no Brasil e a gente tá aprimorando. Não, os caras simplesmente eles estão um pouco se lixando, né? E aí, cara, isso é preocupante, porque a gente sabe que nosso governo ele é meio doidão, né? Meio doidão. E o grande receio é o uso indevido da ferramenta. Pra. Puta, mano. Pra fazer a vigilância mesmo de desafetos do governo. Isso é bizarro. Né? Rodrigo Mandoed, com a popularização das criptos, a lavagem de dinheiro migra pra mineração. Não seria um caminho natural? Eu acho difícil, Rodrigo, porque a mineração ela é feita em escala com empresas muito grandes. E normalmente essas empresas acabam tendo capital aberto para conseguir levantar o recurso para poder trabalhar. E a empresa é regulada por todos os lados. Então, assim, a lavagem de dinheiro, se é para uma lavagem grande, vai ser igual tipo Odebrecht da vida, saca? Vale, Odebrecht. Eles vão ter o jeitinho deles lá de, né? Eu acho que essas grandes empresas, elas estão num sistema em que elas conseguem corromper muito, né? É mais para ter, por exemplo, sei lá. Vamos imaginar que uma grande mineradora no Brasil. Como que ela conseguiria se instalar? O preço da energia é muito caro. Então ela teria que fazer lobby para conseguir que uma determinada região fornecesse uma energia a um custo muito diferenciado. Esse lobby no Brasil, a gente sabe como funciona. Vai aliciar político, vai soltar aqui, um presentinho ali e tal, para que isso possa se estabelecer. Então, cara, e aí entra naquela roda onde um deve para o outro, sempre, todo mundo tem rabo preso, e é o Brasil, né? E aí é só entrou no esquema. Então, aí não é mais nem lavagem de dinheiro, né? Porque tem para uns e outros aí, caixa 2 não é lavagem de dinheiro. Então. Ah, é foda. É foda. O Rico falou ali, aqui no presídio estadual, a inteligência tem acesso a uma tecnologia similar para desbloquear qualquer celular, principalmente Android. Imagine o pessoal da federal, né? E exército e todo mundo, sem dúvida. Então, comprar energia no Mercado Livre é o caminho. Pois é. Pois é, né? Tem gente vendendo energia no Mercado Livre em formato aí de Bitcoin, Welber. Se você procurar lá, você vai ver que tem gente que vende Bitcoin. Cara, era uma onda. Há uns anos atrás, isso era. Nossa, o brasileiro realmente tem problemas. Há uns anos atrás, o que tinha de gente vendendo Bitcoin no Mercado Livre era uma. Na OLX. Cara, coisa de louco, mano. Coisa de louco. A gente pode falar que Bitcoin é energia acumulada, né? É energia preservada de maneira digital. Olha lá o Edilson, mano. O Edilson, ele tá em todas, velho.
Esse Edilson tá em todas, comprou Ether no Mercado Livre. Porra, velho, e ô, Edilson, agora me responde na real. Era scam ou rolou mesmo? O cara vendeu mesmo no Mercado Livre? Lembra o Mercado Livre fechando as contas da galera que tava negociando criptomoeda? Eu só acho que era 2015, 2016. O Mercado Livre tava fechando conta da galera que tava negociando criptomoeda por lá. Nossa, os caras compraram Bitcoin no Mercado Livre, mano. Corajoso, velho. Olha só, o vendedor disse que não ia conseguir enviar e devolver o dinheiro. Porra, cara! Ó, deu problema aqui nos Correios. Eu não vou conseguir te mandar o seu Ether que você comprou. É, esse é meu potinho de Ether, né? E aí, vai ver o Correio tava em greve, ele não ia conseguir mandar o potinho de Ether, né? Ah, o Mercado Livre das antigas era safe. É, não, eu lembro, cara, eu lembro. Eu lembro de gente comprando. Mas se assim, teve muito golpe. Teve muito, mas cara, teve uma onda de golpe nervosíssima. Nervosíssima. É, mas teve uma época que você comprava as coisas e chegava. Cara, ó, uma das primeiras compras que eu fiz no Mercado Livre foi um rádio amador. Comprei. Acho que foram dois ou três. Dois cobra. Dois cobra. Comprei dois cobra lá, quando eu montei a estação de radioamadorismo. É, dois cobra. Um ficava no Opala. O Fábio Oliva deve se lembrar dessa época. Eu tinha um Opala, seis caneco. Nervoso. Vamos combinar, nervoso. Era um diplomata, seis caneco a álcool, nervoso, câmbio automático, cara, maravilhoso. Tinha seus detalhes, né? Era um Opala. E, mano, eu coloquei nele. Um dos rádios foi para ele e o outro rádio foi para a estação que eu montei. Ô, cara, vou contar que foi. Ô, época! Ô, época! Opaleira, mano. Opaleira, assim, nervosa. Opala chumbo, maravilhoso. Tem história pra aquele carro. E, cara, ele tinha uma estação, cara. Eu tinha uma estação de rádio amador. Coloquei nele, né? O rádio amador nele. E o outro rádio amador foi pra estação que eu montei. Cara, que maravilha. Uma das primeiras coisas que eu comprei no Mercado Livre. Cara, isso faz muitos, muitos, muitos séculos. Muitos séculos. Ô, Rodrigo, era o paleiro mesmo, cara. Era o paleiro. Quase fui de Maveco. Quase fui de Maveco. Agora, Opala e Moto Custom aí, cara, eu tô. Nossa, aí me pega de jeito. Antena e elevando todos os fios telefônicos junto. Então, Bit Casquijo, lá na casa dos meus pais, eu morava com os meus pais na época ainda. Lá na casa dos meus pais, é um sobrado. É um sobrado que tem um terracinho assim em cima, né? E aí eu subi a antena lá em cima, cara. Nossa, a antena ela ficou livre de visada. Era uma antena muito alta. Era uma antena muito alta. Ficou livre de visada assim, cara. Nossa. Pegava longe. Fazia uma parada longe. Sem bota. Não tinha bota a minha antena. Não tinha bota porque é de sacanagem. Bota eu acho que é uma baita de uma sacanagem. A bota, pra quem não sabe, é um amplificador de sinal. Que, cara, os caras ligam o negócio, sai a voz do cara até na sua televisão. Aí a galera tá assistindo novela lá, você tá falando no rádio, tá saindo da TV da galera, né? Então. Ah, o pai da Miriam teve um diplomata também. Ai, sério? Foram vocês que fizeram seu pai vender o Opala? Nossa, mano, que isso? Olha só, mano, que sacanagem. Coitado, coitado do meu sogro, cara. Meu sogro gosta de carro. Meu sogro gosta de carro. Eu imagino ele. Cara, imagina, cara. O cara todo. Do jeito que ele é cuidadoso com as coisas, como ele devia tratar esse Opala, cara. Nossa, tá banida, Miriam. Tá banida. Que é isso? Toda solidariedade aqui é ao meu sogro.
Toda solidariedade ao meu sogro, cara. Que isso, mano? Isso que maldade. Que mancada, mano. Free sogro, mano. Free sogro. Que isso, coitado. Né? Quem não deu uma 10? A gente tinha um Fusca 62. Ai, Dani, vocês também fizeram o pai se desfazer do Fusca, cara? Nossa, mano, que isso, cara? Olha só como as coisas começam a aparecer. Olha só como as coisas começam a aparecer. Nem conheço o seu sogro, mas já considero demais ele. Ô, cara, é gente boa, velho. Nossa, gente boa. Mas olha agora, fiquei sabendo de uma aqui, ó. Exposed. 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 Que é isso, mano? Que mais? Isso não se faz. Não se faz, cara. Um cara que é opaleiro é tipo, nossa, que mancada. Até, cadê? Tem, eu tô procurando aqui, ó. Pronto, esse aqui era meu sogro, cara. Esse aqui era meu sogro quando tendo que levar o carro embora. Imagino ele levando o carro embora, entregando porque a filha e a esposa, de coração gelado, mandaram ele levar o carro embora. Não, peraí. Por causa de espaço? Aquela garagem dele é tamanho de, sei lá, tamanho desse apartamento. Nossa! Que bancada! Agora que eu me liguei. A garagem deles lá é do tamanho desse apartamento, cara. A garagem era mó gigante, a garagem deles lá. Nossa, mano, porque ocupava muito espaço. É, porque não, é, o Opala ocupava espaço, não dava pra fazer Cooper dentro da garagem mais. Só se fosse, né? Não, dava mais pra correr 100 metros rasos dentro da garagem. Nossa, quando eu tive meu Opala, o portão lá da casa dos meus pais, tipo, o Opala era exatamente o tamanho da garagem. Tanto que para fechar o portão, eu tinha que fechar por fora o portão, abrir o outro portão e entrar pelo outro lado, porque não dava para passar por trás do carro. A garagem, meu reduzida, não dava, não tinha como. Ia fechar o portão, então eu tinha que sair. E a parte tensa era, cara, põe aquela desgraça daquele barco pra dentro de casa. Aí fecha o portão e fica pro lado de fora, porque é meio perigoso lá o lugar, né? Zona Sul de São Paulo lá, um lugar assim, vamos dizer que teve muitos incidentes ali. Muitos incidentes. Ô, Bitburger, se isso acontecesse comigo, eu vendia os filhos. Eu tô contigo, Bitburger. Tô contigo, né? Ó, galera, o Rodrigo recém me falou: urgente, recomendo a todos dar um pulo no Discord. Aqui acaba de postar uma bomba. Vão no Discord descobrir o que a Dona Kim tá aprontando. O que a Dona Kim tá aprontando? Qualquer coisa já deixa ela banida já, né? Ah, o Bitmail, eu faria a mesma coisa hoje. Hoje, né? Hoje. É, nada como a maturidade, né? Daniele Morales, né? Vamos lá falar de hack. Vamos falar de hack. Então a gente acompanhou aí em tempo real, pelo menos eu acompanhei em tempo real, né? Vocês estavam dormindo no horário que isso aconteceu. O hack lá na Solana, não, muitos não estavam. Pô, era tipo meia-noite no BR. Era sussa, vai 11 da noite, meia-noite no BR, né? E aí o hack estava acontecendo. A galera não sabia de onde estava vindo, mas aparentemente descobriram. E a descoberta que fizeram, sem brincadeira, é bizarro. É bizarro. Essa wallet chamada Slope, lá da Solana, sabe o que ela fazia?
Ela fazia backup da chave privada dos usuários e mandava para um servidor na cloud. Pois é. Quando a usabilidade, eu sempre falo aqui, né? Tem um balanço entre usabilidade para o usuário que, ai, não sei fazer, é difícil usabilidade, e segurança, né? No mundo de blockchain, você primeiro começa pela segurança, idealmente, né? Você inicia pela segurança e vai ajustando os níveis de usabilidade sem abrir mão da segurança. Segurança tem que ser uma coisa básica, porque você está falando de dinheiro, você está falando de recursos. Vamos pegar o Bitcoin como exemplo? Pô, cara, tem uma porrada de coisa que é difícil de fazer no Bitcoin. Mas em compensação, vamos falar em segurança, né? Não se abre mão da segurança no Bitcoin em hipótese alguma. Em hipótese alguma. Tá? Bitcoin, segurança em primeiro lugar. Descentralização faz parte da segurança, né? E por aí vai. Na Solana, a gente sempre viu que Solana sempre pensou muito na usabilidade. Tanto na quantidade de transações. Ah, quero fazer o blockchain mais rápido. Dane-se a segurança. Ah, vai sair do ar, mas beleza, depois resolve. Né? Então, tudo que acontece na Solana, primeiro, é pensando em marketing, como atrair o usuário. Depois, aparentemente, isso é uma coisa do... A gente vai vendo como os ecossistemas têm alguns valores fincados aí no seu DNA, gravados no seu DNA, né? Então, a comunidade do Bitcoin tem um DNA, tem certos valores que nunca vão ser ultrapassados ou deixados de lado. O Ethereum tem os seus valores, a gente sempre discutia, e Solana também tem seus valores, aparentemente. Primeiro usabilidade, depois dane-se a segurança, né? É outra. Bom, o que aconteceu? Os caras, então, criaram essa wallet e, para facilitar a vida do usuário, fazia backup da chave privada e mandava para um servidor na cloud. O que aconteceu? Foi hackeada. Vazou as chaves. E aí, com as chaves vazadas, o cara começou a drenar todas as wallets das pessoas. Lembra que eu comentei ontem que parecia muito que não era um smart contract chamada Slope. Essa wallet chamada Slope. Ela... Pô, cara, é muito vergonha alheia, cara. Ela vazou as chaves privadas dos usuários e os usuários perderam aí milhões de dólares e tal. Beleza. Aí um cara falou assim, olha, tem uma coisa que dá pra fazer, os white hackers ou grey hats, né? Não sei se era white ou grey. Aí os caras tiveram uma ideia maravilhosa. Os caras tiveram uma ideia maravilhosa. Falou assim, olha, existe... Mano, essa parte aqui vocês vão adorar. Essa parte vocês vão adorar. Existe um tipo de transação que dá pra fazer na Solana que ela faz com que o validador demore pra validar. É tipo uma transação corrompida. Surgiu assim, né? Ninguém tava falando disso. Aí surgiu, olha, existe... Existe um script aí que dá para gerar um tipo de transação que ela é meio corrompida. Então, se as pessoas mandarem essas transações corrompidas para o wallet do cara que está fazendo o trampo de drenar, race condition, o trampo de drenar, vai conseguir diminuir a velocidade com que ele está executando, porque as ações executadas pela wallet dele vão demorar para ser processadas, porque, né, vai demorar mais, vai ficar mais lento. Então o cara tava drenando aí na casa aí de 2.000 wallets por hora, conseguiram reduzir para 300. Beleza.
Ah, reduziu, reduziu, reduziu. O que que aconteceu? Como era uma transação corrompida, quem mais valida? RPCs e APIs validam? Velho, tiraram quase o ecossistema inteiro da Solana do ar ontem. Tiveram que fazer patch nos servidores RPC a toque de caixa. Porque os caras, nessa de, ah, vamos atrapalhar a vida do cara, fizeram um DOS, um Denial of Service no ecossistema da Solana ontem. Com o intuito de fazer com que o cara que estava drenando as wallets diminuísse a velocidade. Conseguiram. Conseguiram. Mas conseguiram também quase parar a rede da Solana. Não, o blockchain continuou funcionando. Mas os RPCs, as APIs, os Block Explorers, todo mundo que se conecta em API para tentar fazer alguma coisa, velho, quebrou para todo mundo. Quebrou para todo mundo. E aí... Não, dessa vez não foi o blockchain em si da Solana que ficou fora do ar, mas ficou grande parte do ecossistema da Solana que não conseguia se conectar na Solana porque as transações que estavam lá estavam quebrando as APIs, os RPCs e tudo. E aí Solana sofre um ataque deles mesmos de um tipo de transação que já era conhecida, hein? Aparentemente já era conhecida. E os caras aí, para tentar atacar o hacker, quebraram a rede da Solana. Não o blockchain em si da Solana, mas quebraram a rede da Solana, o ecossistema da Solana. Aí, né? O Cromer mandou, olha aí. Tá seguro, não tem transação, não tem roubo, né? Né? Mas, diminuir a velocidade do dreno, né? O cara tava drenando, né? Aí os caras... O cara foi lá, sugeriu. Aí os caras... Não! Para aí, mano! Tá fazendo DOS na rede, velho! Para aí, parado, não sei o quê. Aí vem o fundador da Solana, aí faz patch correndo, publica patch. Tá, hoje tá tudo normal. Mas, cara, que caos que foi a rede da Solana ontem, dos caras tentando parar o hacker. E nessa brincadeira, super positivo. Surgiu aí, alguém tava guardando, a galera tava guardando um bug, um tipo de transação que poderia parar o ecossistema. E, cara, isso só surgiu ontem porque o cara falou, vamos tentar parar o hacker. E aí apareceu. Aí apareceu. Quantos desses tipos de hacks, bugs e coisas do gênero não estão por aí guardadinhos, só esperando para serem executados? Quantos? Pois é. Pois é. Né? O cara é um gênio à frente ao seu tempo. Não, o sujeito tá com febre. Mata o cara, não tem mais febre. Não tem cara, não tem febre, né? A galera sempre deixa uns exploits na manga mesmo, né? O Fábio sabe bem, né? Esse assunto. Sempre existem exploits na manga. E a galera deixa guardado pra usar em momentos, né? Ah, mano. Você que foi mó piada isso ontem. Foi mó piada. E foi mesmo. Foi slope. Então, se você que tá escutando esse programa usa Solana, use Slope, se sua carteira não foi drenada, considera armazenar suas criptomoedas, esse tipo de moeda que você tem, numa hardware wallet. Por que na hardware wallet? Porque a hardware wallet não vaza a chave privada. A chave privada está aqui dentro, ela não sai daqui de dentro. O que o aplicativo faz, você conecta a hardware wallet no aplicativo. O aplicativo manda um sinal para a hardware wallet que assina dentro do dispositivo. Ela assina a transação e manda de volta a transação já assinada. Então, com uma hardware wallet, você não corre riscos desse tipo de coisa acontecer. Existem diversas hardware wallets no mercado.
diversos sabores, marcas, temperos de hardware wallet no mercado. Né? É por isso que a gente incentiva a comunidade sorteando uma das melhores hardware wallets que existem, né? No caso aqui uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, justamente para que a comunidade tome consciência e passe a armazenar suas criptomoedas de uma maneira mais segura consigo mesmo. Né? É, esses aplicativos, o que acontece? Todo aplicativo, a partir do momento que ele está online, tem um exploit nele, putz, pode vazar. Nesse caso aqui, foi pior, né? Porra, cara. A wallet, fazer backup na nuvem. Por que que faz backup na nuvem? Provavelmente faz backup na nuvem para o usuário não ter que escrever a seed, não ter que guardar a seed, aquelas 12 palavrinhas. Aí o jeito de superar a segurança, porque o usuário não quer escrever 12 palavrinhas, o que que você faz? Guarda na nuvem. Olha a cagada. Olha o que aconteceu. Né? Então, Solana, vamos combinar? Segurança, a gente tá falando de blockchain. Segurança primeiro. Usuário, né? Quando eu expliquei pra Miriam hoje mais cedo, vocês verem como é. Cara, esse tipo de usuário nem tinha que estar no ecossistema. Usuário que não quer saber de guardar, anotar a sua própria chave privada, a sua própria... Você não tá nem falando pra você anotar a chave privada. Tá falando pra anotar a seed, 12 palavrinhas que gera a chave privada. Cara, se o cara não quer fazer backup de 12 palavras, que é tipo a senha da conta bancária do cara, que vai permitir fazer os PIX, vai permitir fazer DOC, vai permitir sacar toda a grana de lá. 12 palavrinhas é tudo que você precisa fazer. Numa hardware wallet, algumas wallets pedem 24 palavras. Mais seguro ainda. Mais seguro, né? Cara, 12 ou 24 palavrinhas. Não abra mão de fazer backup da sua chave privada. Não deixe que outros gerenciem a sua chave privada por você. Esses caras serão alvo de hacking. Serão hackeados. E você vai perder a sua cripto. Mesmo que seja Solana. Olha lá. Galera deve estar tudo triste agora lá. Onde foi que eu errei? Seu erro, meu amigo. O seu erro tá bem claro, né? Miojo, bom dia, Miojo. Bom dia, Igor Souza. Galera que tá chegando. Do ataque à wallet do hacker. Tem um artigo bem interessante na Decrypt, o link tá na tela para vocês, né? O link tá na tela. Esse artigo é bem interessante. Recomendo dar uma olhadinha aí, vocês vão curtir. Vocês vão curtir. Os hackers hackeando o hacker e hackeando a Solana e trazendo Solana pra Chon numa dessa brincadeira. E haverão outras. Que mais? Tem mais de hacker? Cara, tem mais de hacker. Uma exchange cripto chamada ZB.com. Ah, mas eu nunca ouvi falar de ZB.com. Bom, essa exchange ZB.com, ela se gabava de ser a exchange mais segura do mundo. Se gabava não, né? Eita, pera aí que eu quero só voltar pra página anterior e fechar esse... Não vou conseguir pelo jeito, você não vai deixar, né? Beleza. Mas tá aí. Tá aí, a exchange mais, se diz, né? Mais segura do mundo foi hackeada. Foi hackeada e levaram uma grana dela. Não foi muito, mas foi levar um dinheiro. Aí o que os caras fizeram? Suspenderam todos os saques. Sabe o que o cara roubou? Roubou Tether. Roubou um token chamado Tesra. Eu nunca ouvi falar TSR.
E roubou Shiba, coitado desse ladrão, né? Os ladrões às vezes nem sabem o que tá fazendo também, né? A mais segura é pedir para ser desafiada, não é, Despa? Pô, cara. Os caras. Ah, mano. Os caras dão muito pano pra manga. Serião. O cara pede, não pede? O cara que manda uma dessa, ele tá pedindo. Deixa eu ver se eu consigo acertar. Esse, em definitivo, esse lance do tradutor aqui, porque tá me irritando. Vamos ver se vai ficar. A conversão, porque não tá ficando. Não sei por que, raios. Eu não tô conseguindo traduzir a página. Agora vai. Não, fica, cara. Não fica de jeito nenhum. Eu não consigo. Tá me atrapalhando a vida aqui pra chamar o Ricardo. Tá me atrapalhando a vida. Nossa, página, você tá me atrapalhando a vida também. Ah, eu desisti, galera. Não vou chamar o Ricardo, não, que até sumiu. Sumiu o bagulho. Tá de sacanagem comigo. Eu desisto. Eu de ao vivo aqui. Vocês viram que eu tentei, né? Tentei chamar o Ricardo, tentei trocar o tradutor, tentei acessar o texto, não consegui nada. Vocês já entenderam. Então, Exchange ZB Exchange, a Exchange que se gaba aí de ser a Exchange mais segura do planeta, foi hackeada. Foi hackeada, levaram aí os tokens. USDT, Sand, Dawn, Matic, Ape, Omigo, Mana, IMX, Leo, Dydex, NS, COC, TSR, que eu nunca ouvi falar desse token TSR, não sei o que faz esse projeto. A Aave, o SDC, BZZ, CRV, Oneinch, AXS do X-Infinity, CHZ e Shiba. Né? Foi algum Shibento. Vou roubar um Shiba aqui lá. Ai, Jesus. Não, tem essa não de roubar os cachorrinhos, não. Que é isso, que é isso. Deixa os cachorros em paz. Lá longe, né? E aí, com essa brincadeira toda, a Chainalysis fez um report. Cara, eu vou conseguir. Eu vou conseguir. Following last night's exploit of the Não. Nomad Bridge, an estimated two. Pô, cara. Ele não vai mesmo fazer a tradução, né? Caraca, traduziu! Traduziu, meu Deus! Vai, Após Sabrina! a exploração da Nomad Bridge na noite passada, cerca de 2 bilhões de dólares foram roubados de pontes de cadeia cruzada até Bridges, agora né? em Crossbridge. 2022. Leia nosso blog para saber o que torna esses protocolos vulneráveis e o que o setor pode fazer a respeito. É, aí a Chainalysis fez o post lá e chama a galera para mostrar os números lá nesse novo report que eles lançaram. Olha o Fogarel falando, esse TSR Tesla nem entra o site dos caras e o Twitter não existe. Pô, cara, é muita shit, shit, cara, é shitcoin assim que o cara fala. Pô, eu quero fazer uma shitcoin, mas eu não sei como deixar claro que é golpe. O que que eu posso fazer para deixar claro que não é golpe? Ah, cara, nem põe o site no ar. Pô, nem cria Twitter, cara, não precisa. Não precisa. TSR, Tesra, cara, que nome, TSR. Tesra. Não, nem tem volume, isso, nem tem mercado isso aqui, cara. Quando que foi criada? Enquanto isso, a Pinto Exchange continua firme e de pé, sem nenhuma falha até o momento. Continua, Pinto continua de pé e Pinto não falha nunca, cara. Continua funcionando lá de boas. De boas. Essa. Vamos ver aqui. Eu quero achar o smart contract dos caras. Quero achar, vamos ver. Transfer, info, tem a data? Nossa, volume de 7 mil dólares. Cara, só devia ter naquela exchange, não é possível.
primeira transação de Tesla. Oh, tem tempo isso aqui, ó. 2020, 5 de 3 de 2020, já tá há 2 anos no mercado. 2 anos no mercado. Holders. Tokens Holders Chart. Os top 100 holders têm 43% de todo o supply. Top 100 usuários. Tem quase 43%. Tem 49 mil usuários. É melhor distribuído que muita shitcoin aí, né? Mas não tem site, não tem nada. Não é nem traqueado. Meu Deus, que horrível. Bom, vamos voltar aqui para as vulnerabilidades das bridges, né? Então a Chainalysis fez um relatório e lançou aí um relatório mostrando o quanto que houveram de hacks nas bridges, que são essas pontes que conectam diversas redes diferentes, né? São chamadas também de cross-chain bridges. Então ela é uma camada de interoperabilidade. Por exemplo, você tem o seu NFT na Solana, e aí você quer vender o NFT que foi criado lá na Solana, você quer vender no Ethereum, você passa por uma bridge. Ele fica, você manda o seu NFT para a bridge cria uma cópia desse NFT no blockchain de destino, e aí você negocia. Isso, a bridge, ela existe para tentar manter com que exista apenas um, que o ativo não seja duplicado, né? Então isso acontece com tokens genéricos aí, sei lá, por exemplo, o Bitcoin. O Bitcoin, por exemplo, tem o WBTC, ele passa por uma bridge, né? O token das Solanas, os NFTs é muito claro, né, que acontece. A gente viu aí um hack aí na Ronin Bridge, que é uma rede aí que faz a ligação com a rede do Ethereum para a rede dos X-Infinity. E teve uma falha de segurança lá e drenaram. Foi um dos maiores hacks que aconteceram na história. E as bridges, pelo fato delas terem muitos valores concentrados lá, ela se torna um alvo muito claro, né? Então teve aí o hack da Wormhole. A Wormhole ela faz bridge entre Solana e Ethereum. A gente viu isso acontecendo e tal. Então os caras, o mercado em si, precisa aumentar a segurança das bridges para ontem. Não só das bridges, dos jogos também, né? Mas as bridges em primeiro lugar movimentam muitos valores. Então, depois do exploit da Nomad, que aconteceu ontem, que foi só 200 milhões de dólares, só, né? Só 200 milhões, a Chainalysis agora está estimando que em 13 diferentes hacks que aconteceram este ano, foram movimentados aí mais de 2 bilhões de dólares. Aproximadamente 2 bilhões de dólares foram hackeados aí nas bridges. É muito dinheiro. É muito dinheiro. Em 13 hacks, 2 bilhões de dólares em 13 hacks, e os hacks muito parecidos, a galera precisa começar a tomar atento, né? Vamos combinar que tem dinheiro, tem. O Bitcasquijo falou que a Nervos... O Bitcasquijo é super fã dessa Nervos, né? Super fã. Eu não sei, Bitcasquijo. Acho que todas as redes... Tem, por exemplo, a própria Cosmos. A Cosmos tem um ecossistema forte. Também, acho que... Cara, tem algumas redes... Tem algumas redes, TorChain também vai nessa linha de ter uma Layer 1 muito forte. Eu acho que é questão de tempo, não dá pra bater o martelo que uma ou outra vai ganhar a corrida. Ainda não dá. É tão novo. E esse lance das bridges, ela é um ponto de fragilidade gigante. Gigante. Então, assim como a exchange mais segura do mundo foi hackeada ontem, eu não bateria o martelo, né?
que uma tecnologia aí vai resolver. Então, assim, ela pode ser legal, mas ela, todas essas tecnologias precisam ser muito testadas. E ela só vai ser testada mesmo quando solta para o mercado. E aí a galera vai lá, aloca bilhões, bilhões, né? Muitos valores lá, milhões, centenas de milhões de dólares, até sofrer o primeiro hack. Aí, putz, então eu não costumo bater muito martelo, eu costumo mais acompanhar, porque eu acho que nesse momento é tudo tão novo que os hacks acontecerão. É uma pena, só é uma pena que tanta gente perca dinheiro. Mas, se as pessoas, né, se as pessoas estão dispostas a correr esse risco, aí vai de cada um, né? Eu acho, o trabalho pelo menos que eu faço aqui na live é tentar conscientizar as pessoas que ela pode brincar no cassinão, pode colocar o recurso na bridge, pode levar o dinheiro de um lado para o outro, mas elas têm que estar atentas aí aos riscos, que não são poucos. Isso apenas é testado em produção. Pois é, Hitman. Infelizmente, né? Esse tipo de coisa só vai descobrir no volume. Às vezes, o cara tá... Não, talvez não seja o caso aí da Nervous, porque ela tá sendo desenvolvida numa arquitetura diferente. Mas, putz, mano, enquanto de repente não tem... não tem volume, como eu tava falando até mais cedo, às vezes os caras até encontram a vulnerabilidade e deixam guardada. A corretora hackeada foi essa aqui, ó, a ZB.com, a exchange mais segura do mundo. Né? Ó, tem outra mizinha aí, hein? Chegou outra mizinha aí, ó. Eu tenho um xará aqui, tem outra... A mizinha tem uma xará aqui também. Bom dia, mizinha, xará da mizinha. Bem-vinda aí no Morning Crypto, bem-vinda. Então, galera, só prestem muita atenção com os projetos aí, porque, assim, eu acho que é questão de tempo só. É questão de tempo, até a tecnologia se provar, né? Solana passou 2 anos aí sem um hack aparecendo, né? Aí, de repente... começa a aparecer um monte de hack o tempo todo no ecossistema, né? Então, assim, tem que prestar... Não é questão de prestar atenção, mas eu acho que é mais questão de tomar cuidado e estar ciente dos riscos, né? Se você vai lá para... desce no parquinho ciente do risco, não tem problema nenhum. O problema é que a maior parte dos donos de parquinho se vendem desse jeito aqui, ó. Falando que é o cara mais seguro do mundo. E o dele é o melhor, é o maior, é o mais bam, bam, bam. E de repente, não é, né? De repente não é. Pois é. E teve mais hack? Putz, cara. Teve. Tá rolando... uma paradinha no GitHub neste momento, tem uma onda de malware que foi espalhada e está afetando diversos projetos, não somente os projetos cripto. E essa parte está seríssima. Tá? Isso está acontecendo no GitHub. Diversos projetos gigantescos foram infectados. E o que eles estão pedindo aí como maneira de mitigar o tamanho do problema, tá? É que os desenvolvedores assinem os seus códigos. Tem um jeito lá de utilizar GPG. Tá aí, Rip Magal. Tem jeito de você do desenvolvedor assinar o código que ele está subindo para ser identificado, né? Mas o que acontece é que inúmeros códigos de diversos projetos foram infectados lá. E tá um risco. Olha só. Projetos que incluem cripto, Go, Python, JS, Bash, Docker. Muitos projetos, inclusive, que rodam em Docker, os caras maquiaram o Dockerfile do projeto...
o Dockerfile. E aí você vai lá e roda o Docker, crente que tá rodando o projetinho, o Docker, na hora que ele seta as variáveis de ambiente, ele manda as variáveis de ambiente tudo pros caras. Cara, esse malware que tá se espalhando lá e tá afetando muitos Dockers principalmente, tá? Ele baixa um pacote na hora que instala e manda as variáveis de ambiente. Nessas variáveis de ambiente, pô, todo mundo sabe, a gente coloca lá, é acesso à API, chave de acesso, endereços das APIs privadas e um monte de coisa privada você sobe como variável de acesso para o seu projeto. Justamente para você não expô-la junto ao código fonte que está subindo no servidor, que pode ser hackeado. E aí, meu amigo, os caras estão mandando a parada toda para essa galera. A coisa está feia. A coisa tá feia. Bitburger, falei isso pra você ontem, mas você me ignorou. Pô, Bitburger. Desculpa, cara. Não foi por maldade, não foi por maldade. Mas tá aí. Docker, só imagens oficiais e verificadas. B2 Hitman na lata. Na lata. Se você vai baixar... Sabe aquele cara que faz uma imagem e sobe lá e fala, ah, tô facilitando a instalação de tal coisa. E põe a imagem. Meu amigo, o cara pode pôr o que ele quiser na imagem. Você não tá vendo. Você não tá vendo. Então, no mundo cripto, imagens não verificadas... Não. Não. Tá? Inclusive, mandei a mensagem no chat, não só na live. Ah, eu sou desses, Bitburger. Você tá ligado, cara. Eu não vejo mesmo. Script de terceiro pra instalar as coisas. Tô fora. E parece que a situação tá muito pior, Bitcasquidio. Quem que tá rodando o minerador de Ethereum Max? Porque não existe a Cypherpunk, só pode ser piada. Só pode ser piada do Cypherpunk. Eu não quero nem entender aí porque tá horrível. Ó, o Bitburger falou, se eu não me engano, o repositório do Bitcoin está no meio da treta. Será? Será que alguém que tá instalando o repositório aí, hackeado do Bitcoin? Eu acho que vale a pena aí, segurem os projetos que foram hackeados. Como essa notícia ela tá se espalhando de ontem para hoje, né? Graças ao Bitburger, é muito Bit. Graças ao Bitburger, me redimi, Bitburger. Não sei, vou tentando. Tentei. Aí, graças ao Bitburger, que a coisa tá se espalhando aí, eu acho que nessa próxima semana a gente vai começar a ter muitos relatórios dos projetos oficiais dizendo se eles estão envolvidos nesse espalhamento de malwares aí ou não. Então, muito cuidado aí nessa semana com os projetos que você vai instalar na sua máquina, principalmente se for um projeto cripto, né? Toma cuidado com os apt-gets, tome cuidado com os Docker Run da vida, Doc Compose, Start, sei lá, mano, o que você usar. Nossa, olha lá, o Bitburger falou que até ontem 35 mil repositórios do GitHub haviam sido invadidos. Minha nossa. Siga a Bitburger aí para notícias em primeira mão. Que isso, cara? Minha nossa, Bitburger. É muita coisa. Desenvolvedores. Fiquem tristes. É, Bitburger, se tiver alguma lista aí, solta pra gente mais informações. Deu medo, tá aqui, de ó. 35 mil repositórios.
Vamos ver se a gente acha mais info. Ó, tem esse tweet. Tava na tela aqui. Tá o link pro tweet. Vamos ver se ela tem mais informação aqui. Ah, não, isso aqui é outra parada. Tô infectado, so far, falling projects, incluindo crypto, Golang, né? Nossa, mano, olha só, o malware tá em... Nossa, não é só em Docker, cara. Tá em script NPM também, pra quem curte usar os Java, ó. Host OVZ1, não sei o que, já é o malware. Olha só no post install aqui. Instalou a parada, ele rodou o malware... Triste, cara. Olha aqui, ó. Repositório do BitcoinJS.lib, mano. BitcoinJS.lib é um repositório que muita gente usa para incorporar serviços do Bitcoin nos seus aplicativos. Porque é um wrapper para JavaScript das bibliotecas. É uma biblioteca famosíssima, BitcoinJS. Tá aqui na mão, aqui, ó. E aí o cara passa a rodar a parada. Fala do repositório, dá um post lá. É, aqui não tá muito claro o que ele tá somando aqui na string. Nossa, o process.env. É o process, até aqui, ó. É isso, tá isso, ó. Ele tá pegando, é um aplicativo que trabalha com o Bitcoin. Ele tá mandando... O environment, as variáveis de environment, as variáveis que tem endereço das APIs, senha das APIs, senhas internas do aplicativo, tudo. Ah, se o aplicativo às vezes precisa escrever sei lá, na Amazon, acesso da Amazon, sei lá. Cara, vai tá muita coisa aí. Tá feia essa parada, viu? Tá bem feia essa parada. É, então, ele é o dev que desenvolveu a Bitcoin JS, né? É, galera, ó, presta atenção aí, porque esse hack está acontecendo, hein? O hack está acontecendo. Ó, plataformas de Linux, isso aqui é do quê? Red Hat Operator, Ecosystem... Container commits. Vamos ver o que é isso aqui. Ah, esse aqui nem tem. Grok Chain, olha, isso aqui é um fork da Grok Chain. Não sei, tá, não tem. Esse usuário não tem. Ele põe o link de uma coisa, mas leva pra outra. Cara, tá feia a coisa mesmo, viu? Ó, o cara cria repositórios fake, parecendo que é o repositório original. E aí, nesse repositório fake, tem o malware. E a galera acaba baixando de lá. Ah, Node.js tá no meio. Sempre que tiver um hack, vai ter NPM e Node.js, né? Isso é... Os repositórios verdadeiros não foram afetados pelo jeito aqui, né? Bitcasquijo. É o que eu tô vendo aqui também. Parece que o cara tá fazendo, tá clonando, ó. O atacante cria repositórios fake, clona o legítimo, coloca o malware. É isso, então, ó. Não é o repositório original. Então, mas, de qualquer maneira, tem que tomar cuidado, porque às vezes você faz uma busca no GitHub, você cai no repositório do cara, você não sabe... E esse repositório não é o original. Ah. Twitter é terra sem lei mesmo, né? Pô, cara, esse é um dos gatos aí do Fábio Oliva, cara. Certeza. É os gatos do Fábio Oliva. Certeza. Vamos voltar pro troço sério aqui. Então é isso. Presta atenção aí, tá? 35 mil repositórios infectados clonando os repositórios originais.
É sério isso. Você pode cair fácil, fácil, fácil num repositório que é falso. E aí você roda o projeto na sua máquina. E aí, meu amigo, as suas credenciais de acesso vão todas para o espaço. E fala, tem hack, tem mais hack ainda. Cara, olha, ontem e hoje o bicho pegou de hacks no mercado. E aqui, de acordo com uma empresa de cibersegurança, e eu é que é, eu tô falando isso agora, mas assim, eu já falei na live. Quem assiste a live há mais tempo sabe que isso aqui já foi falado há um tempão. Os jogos, o gamify, os play to earn, play and earn, play qualquer coisa, tá? Esses jogos, eles mal pensam no jogo. Eles pensam em fazer dinheiro. Eles pensam em fazer dinheiro. Até onde isso pode chegar? A possibilidade de dev wallets utilizar esses códigos infectados? Gag, o que pode acontecer é o dev inserir a biblioteca no seu projeto, fazer commit do seu projeto no repositório principal. E na hora que for rodar o repositório principal, vamos falar de NPM, vai. O cara nem vê. É um projeto que chama outro projeto, que chama outro projeto, que chama outro projeto, vai ver foi instalado. Aí já era, né? Então, é muito importante que tenha revisão de código e que os caras que revisem o código questionem toda e qualquer biblioteca que esteja sendo adicionada. Por quê? Qual a origem? Porque, cara, é o maior vetor de uma falha de segurança aí que você não tem controle. Você não tem controle. Duda Dornelli sonhou com hack ontem. Vai sonhar de novo hoje, Duda. Vai sonhar de novo, me desculpa. Mas vai sonhar hoje de novo, né? Então, o que que eu falei há um tempão atrás? Os jogos que estão produzindo aí para o ambiente de play to earn, a galera só tá pensando no economics. A galera só tá pensando em ganhar dinheiro com o jogo, não tá pensando nem sequer na jogabilidade do jogo. Nem sequer na jogabilidade. E aí vem agora uma empresa de segurança grande, né? Vem falar: olha, muitos projetos de gamify estão colocando o lucro acima da segurança. Os caras fizeram uma análise numa série de jogos play to earn e falaram: cara, a cibersegurança é absolutamente insatisfatória quando existente. Quando existente. Se liga, ô Sabrina. O que que eles Os falaram? projetos gamify não seguem nem mesmo as recomendações de segurança cibernética mais essenciais, Mais essenciais. deixando os agentes mal-intencionados vários pontos de entrada para ataques. Então, com a onda dos gamify aumentando e cada vez mais, não fiquem abismados ou surpresos se a gente. Isso que a gente está vendo hoje acontecendo com as bridges. Com as bridges interchains, com as bridges de cross-chain. Na próxima temporada dessa série, a gente vai ver em massa os gamify e a galera perdendo os NFTs e perdendo o dinheirinho do jogo. Porque os caras estão um pouco se lixando para segurança. Quer ver? Inclusive, vou aqui, ó, denúncia. Denúncia. Olha só, vocês viram essa empresa que denúncia? Vocês viram essa empresa aqui? Que é uma empresa que tá fazendo. Ela criou um NFT que é tipo um passaporte, né? Para você acessar a ferramenta. Que é para criadores de conteúdo co-criarem e as suas co-criações, a pessoa poder receber pela co-criação, porque ela participou
Tem, através de um NFT que comprova que ela participou desse processo de criação do personagem. E aí eles distribuíram esses NFTs. Então a gente teve, para poder aplicar pro Adinverse, você tem que escrever uma historinha, explicar por que que você é legal para poder participar da parada e tal. Então eu escrevi um texto, gostaram do jeito que eu escrevi, gostaram do texto, tudo, e me aprovaram pro Adinverse. Eu falei, pô, legal, quero ver como que funciona a plataforma, como se eu vou poder co-criar um personagem para um filme. Já pensou que da hora? Co-criar um personagem pro filme, co-criar um personagem de uma série, de um livro, de uma novela, tal. Pô, interessante, né? E, cara, eu tenho muitas vozes na minha cabeça. Então, assim, co-criar é legal, né? Elas já co-criam aqui dentro. Aí eu só vou co-criar com mais alguém. Um personagem pra fazer a dancinha, né? E daí deixa fazer um personagem que faz dancinha. Deixa o personagem fazer a dancinha, né? Não preciso eu fazer. É por isso que as pessoas utilizam pseudônimos. Muitos artistas não apresentam suas criações no seu próprio nome. Ele cria um pseudônimo e trabalha com pseudônimo. É normal, muita gente faz isso, né? E muito que bem. Fiz a aplicação, escrevi minha historinha, mandei a aplicação, foi aprovada. Foi aprovada, legal. Aí tinha lá, claim no seu NFT, do seu passaporte. Fui lá e dei claim no NFT. Aí, falou, ó, beleza, você vai receber o NFT em X tempo. Fiquei esperando. Recebi, não um, mas dois NFTs iguais. Dois NFTs, eu falei, ixi. Erraram. Me mandaram dois NFTs. Pois é. Horas depois, um dos NFTs foi retirado. Ou seja, o NFT é meu, mas não é meu, né? Os caras criaram uma regra no smart contract que eles vão te mandar o NFT, você tem o NFT, mas eles podem tirar o NFT da sua wallet a hora que eles quiserem. Tá aí um projeto que eu tava até esperançoso de que, pô, legal, cara, ó, recebi o NFT, tá lá. Então, assim, recebi dois, eu ia mandar de volta. Mas não, é só pra dizer que tem. Porque o NFT não é meu. Não é meu. Eles determinam se eu posso ter ou não. O Nubank do multiverso. Olha só como são as coisas. Aparece até na OpenSea. Na minha galeria do OpenSea, esse Adinverse aí. Aparece lá bonitinho, tá? Tiraram, cara. Tiraram. Me mandaram e me tiraram. Vamos ver se eu consigo ver aqui, ó. Vou tentar pegar por ele mesmo, pelo histórico dele. Vamos ver se eu consigo, ó. OpenSea Edios. Tá aqui, ó, Adin Pass, né? Adin Pass tá aqui. Nossa, a galera tá listando esse Adin Pass. Por meio Ether? Caraca. Pô, rico. Nem sabia. Cadê? Putz, tem 300 pessoas, tem o bagulho. Eu queria ver a minha wallet. Deixa eu pegar no meu perfil, mais fácil olhar o meu perfil, mais fácil olhar a minha wallet no meu perfil diretamente no smart contract, no Block Explorer, edios.eth. Cara, que palhaçada que os caras fizeram. Vamos ver se eu acho aqui, ó. Eu não lembro da wallet, é mais fácil pelo nome dela, né? Já cadastrei a identidade mesmo. Aqui. RC721. Ah, foi Polygon então, não foi? Foi Polygon. Vamos procurar na Polygon. Oh, meu Deus, não é no Ethereum. Vamos procurar na Polygon, é Polygon Scan.
PolygonScan.io. Não é Polygon Scan? Polygon. Polygon Scan. Polygon Scan, pô. Tô maluco. PolygonScan.com. Vamos achar minha wallet aqui, tokens. Caraca, quanto token, mano. Lens Protocol. Cara, não tô conseguindo achar. Matic Art, última. Caraca, quanto token, hein? Qual coleção que é essa? Deve ser do bloco, né? Ah, não tô achando. Eu não sei que rede que os caras lançaram a parada. Agora eu tô curioso. Qual rede que é, hein? Vamos achar essa rede. Detalhes. Não, ah, é 1155. É 1155, não é 721. Aí também, né? Vamos lá de novo. Vamos voltar para Ethereum. Etherscan.io. Eu vou conseguir. Tenho fé que eu vou conseguir. Não é Ethereum Scan, é Ether Scan, né, burrão? Ether Scan. Não, Ether. Mano, não, eu vou, até o final da live eu consigo. Vamos achar tokens 11,55. Há 21 dias. Deve ter sido esse. Vamos ver. Ver NFT. Zero. Não é isso. Ver NFT. É esse aqui, ó. Esse NFT aqui. Eita. O que aconteceu? É esse o endereço do Adin, não é? Trocaram? Zero. EB3. Trocaram o negócio aqui. Não foi, ó, trocaram. O que que tinha acontecido? Eu tinha recebido dois NFTs deles. Fizeram alguma coisa que trocaram o smart contract. Zero EXB3. Contrato não verificado. É o deles. Ó, é 0XEB3E. Dois dele. Aí tinha aparecido dois pra mim. E aí ele dá como se eu tivesse mandado pra eles. Olha só como que aparece no Block Explorer. Aí eu recebi e falei, nossa, recebi dois. Aí horas depois, só tinha um. Aí eu fui lá no Block Explorer e aparece como se eu tivesse mandado para eles de volta para o wallet que distribuiu. E não fui eu. Não fui eu que mandei. Não, minha wallet não tá autorizada. Então isso aqui é o quê? É uma regra que os caras deixaram no smart contract. É uma regra no smart contract. Eles podem sacar da sua wallet o seu NFT na hora que eles bem entenderem. Ó, o contrato não é verificado, a gente não consegue ver essa regra lá, ver o código fonte e encontrar essa regra no código fonte. Elas não verificaram o código. Mas, cara, isso é uma mancada. NFT emprestado? É NFT emprestado. É NFT emprestado. É um NFT que o cara te manda e tira a hora que ele bem entender. Aí não validaram o contrato, nada, então é isso. Então, denúncia, ô, Adinverse. Achei que pudesse ser um projeto legal. Esses projetos têm suporte? Como é a relação dos projetos com os usuários? Ô, Gag, eu vou falar que eu não entrei em contato com o suporte dos caras. É, eu recebi a agenda de dois eventos que eles fizeram
com criadores para falar sobre o projeto. Só que, cara, era muito tarde. Isso aí, tava, essas duas reuniões que eles fizeram, tava no horário tipo ia dar 3 ou 4 da manhã para mim aqui na Estônia. Cara, aí eu desencanei. Eu, tipo, falei, pô, não consegui participar da primeira. Não consegui participar da segunda. 3, 4 da manhã, eu não vou. Se eu estiver trabalhando esse horário, eu estou trabalhando com outra coisa. Imagina uma reunião de criação. De cocriação, 3, 4 da manhã, cara, meu cérebro vai estar bloqueado, cara. Não vai funcionar, não. O Kinzai Seve, tá vendo o projeto de CBDC? Acompanha. É, esse projeto aqui é tipo CBDC, né? Não é? Os caras criaram uma CBDC NFT, né? NFT CBDC. Pois é, eles colocam e tiram da sua wallet a hora que eles bem entenderem. É a baita de uma sacanagem, cara, isso aqui. É a baita de uma sacanagem. A reunião de ontem foi boa? Foi, Tuco. Foi muito legal. Eu até dei uma luz de como que foi a reunião aqui no comecinho da live. Assim, a gente vai começar a trabalhar. Então vocês vão ver mais presença minha nas redes sociais, com conteúdo educacional. Mas, assim, nas outras redes, o conteúdo ele vai ser bem para. Nas redes em geral, o conteúdo vai ser bem para leigo, né? Para as pessoas mais leigas, assim. Aí eu, é meio que convidando a galera para vir assistir o programa ao vivo. Ou conhecer o YouTube também, né? Consumir mais conteúdo lá no YouTube. Porque Malemar merece, né, cara? Já tem mais de 1.000 horas de conteúdo. E pô, né? Pouca gente sabe que o programa existe. Fogarel, TikTok está fora das mídias onde faremos publicações. TikTok tá fora, tá? As mídias onde a gente vai focar vai ser LinkedIn. Ela me convenceu que LinkedIn existe. Twitter e Instagram. Instagram. Né? Bit Casquídio perguntou ali, Ed, por que você escolheu a Twitch ao invés do YouTube? Bit Casquídio foi o seguinte. Quando eu falei, vou fazer a live, eu comecei a estudar diversas plataformas. Muitas. Muitas plataformas. Eu testei várias plataformas, eu testei modelo. Eu cheguei a fazer live em 2020, onde eu publiquei a live para ver performance em várias redes ao mesmo tempo. Fiz ao mesmo tempo live no Facebook, no Twitter, no YouTube, em outras plataformas, inclusive descentralizadas como a DLive. Testei DLive também descentralizada e tal. Os cortes estão indo para um canal à parte, Tuco. Tem um canal de cortes. Aliás. Vão dar um pulo lá no canal de cortes do Morning Crypto, tá? Os cortes estão num canal à parte. O Marcelo, ele corta e já sobe no canal de cortes. Então, eu examinei um monte de plataforma. Como a minha intenção era, não era só fazer um programa onde eu falo para as pessoas, mas sim um programa onde eu falo com as pessoas, o que eu acho que é um grande problema que o YouTube tem. O YouTube é um local, já é cringe, é de um público mais sério, eu não sei se, cara, é um tipo, eu já sou velho, acabado e cansado. Eu vou ficar falando para um monte de gente velha, acabada e cansada também, eu não sei se é o caminho, né? E aí, quando eu caí na Twitch, eu vi que a Twitch tem muitas, mas muitas ferramentas de interatividade que o YouTube não chega nem perto, não chega nem no, aos pés da Twitch. Eu falei, caraca, se eu quero construir comunidade, tô trabalhando mais do que a live, é a comunidade em si, dentro dessa grande experimentação que é o Morning Crypto. Para construir comunidade, a Twitch é infinitamente mais poderosa do que o YouTube. O YouTube sonha em ser a Twitch. E tudo que o YouTube tenta copiar da Twitch, ele copia errado. Não faz direito. É zoado o jeito que o YouTube trabalha, né? Eu falei, bom, aí eu testei, aí eu fiz uns quase 6 meses assim de live de games,
Num outro canal, tem um canal alternativo que eu usei para prototipar, para testar, transições e todas as ferramentas. E aí eu decidi pela Twitch. Por conta disso, por conta das ferramentas de interatividade que existem para Twitch, que a Twitch permite e o YouTube não permite. O YouTube ele não foi concebido para a construção de comunidades ao redor da live, ao redor da stream. O YouTube não foi constituído para isso e eles não estão acertando o ponto. E então eu entendo que a trazer o público que não está acostumado com a Twitch para Twitch é difícil. Pô, é mais um app, é outro site, outra coisa. Mas, cara, assim, aqui dentro da Twitch, eu consigo fazer muitas coisas que seriam absolutamente impossíveis de se fazer no YouTube. Não dá. Não dá. Desde por conta das políticas internas, ou mesmo como ferramentas integradas à live. Lucas, obrigado aí pelo sub, viu, cara? Valeu pelos 6 meses, tamo junto. Então é por isso, ô Bit Casquidio. Para fazer live, a Twitch tá anos-luz à frente do YouTube em matéria dessa coisa do falar com. Se fosse para falar por aqueles vídeos onde você só fala e beleza, edita, faz uns cortes lá, mas aqui não tem. É muito mais difícil fazer live na Twitch. Eu tenho plena consciência disso. Né, aqui, tô dando a cara a tapa. E se dá pau, porque a parada tá acontecendo, é ao vivo, é abrir tela, é uma rede que não é a rede e tal. Então eu tento mitigar, preparando a live todinha antes, todas as ferramentas, todas as páginas, toda a pauta, todo o script. Mas, cara, é um baita de um desafio. Eu tô gostando. Porque a Twitch, ela consegue atingir o objetivo, que é trazer essa interatividade com a comunidade desse jeito que a gente faz. Né? Ah, não é que. É que. Então, o Fogaréu, é isso, é aí que tá. Eu consigo na Twitch, por exemplo, eu consigo ter o saque. Ou ter o chat, não saque. Ter o Ed, não chat. quero os É que o velhos, BitCast só os escreveu novinhos. saquei na hora que eu Fiquei fui falar chat. curioso, sou novo aqui no Twitch. Tem tutorial do Twitch que demonstram essas funcionalidades? É, de não quer os velhos, só os novos. Não, não é que eu não quero. Um monte de gente aqui da live é tudo cringe, cara. Pega, ó. Daniele Morales. Tem pelo. Cara. Aí, mano. Tá aí, né? Assim, é uma coisa nova só, né? Tem que se adaptar um pouquinho. Funcionalidades. O Gag, não tem nada assim, tem um material da própria Twitch, mas eu fui aprender o que dava para fazer assistindo outras streams, outros streamers fazendo live aqui na Twitch, que foi onde se destacou a galera fazendo live no YouTube, a galera fazendo live aqui. Cara, tem muita interação. E aí tem umas plataformas, por exemplo, eu conectei aqui uma plataforma que é a do Stream Elements, né? Tem outras, tem Streamlabs e mais um monte de gadgets e widgets que você pode adicionar. Então eu consegui, eu integrei a Streamlab, desculpa, a Stream Elements, a Streamlabs também tá, mas ela tá por baixo. Eu integrei a Stream Elements. Quais Stream Elements? Eu consigo fazer as apostas, eu consigo fazer os sorteios em tempo real. Consigo, tem bot que faz uma porrada de coisa. O bot coloca quando você fala na tela, quando você manda uma mensagem, o bot lê, que aparece na tela aqui em algum lugar aqui em cima, aparece o bot lendo, né? E tem mais um monte de coisas que eu não implementei porque não faz, não combina com a minha live. Mas para quem faz live de gaming, cara, integra inclusive com os games. Um monte de coisa integra direto com os games. E aparece level, aparece um monte de coisa do game. Então, essas coisas e a facilidade de implementar essas coisas pô, é muito mais pontos. É uma porrada de coisa.
Nossa, cara, tem mais bot que a Matrix 4 aqui, cara. Tem mais bot que o final do Matrix 3. Né? Tem muita coisa. Né? Então aí vamos lá, cara. Vou abradar pro Edson Novo Miele. Olha as ideias. Olha as ideias. Ó, você vai ter que passar por. Você tem que passar pela moderação aqui. E vou te falar que a produção tá de olho, Rodrigo. Você fica lastrando aí. A produção ela só olhou pro lado. Eu não tô nem falando, não tô nem olhando pro lado que eu tô com medo. Sério? Nossa, a produção falou que vocês quebraram o Discord. Falou que o Discord tá caótico. Eu tô até com medo a hora que eu fechar a live que eu for pro Discord e ver o que aconteceu. Eu tô até com medo. Tá? Mas então foi isso, o Bit Casquídeo. E Gag, não é que eu quero só os velhos, não, os novinhos. Não é. O tipo de live que eu faço nem é a galera tão jovem assim. Porque eu não fico falando de investimento, não fico falando compra isso, compra aquilo. O negócio que eu falo é compra Bitcoin e guarda. Compra Bitcoin e guarda. Esquece preço. Só compra Bitcoin e guarda. Compra o que der e guarda. E vai guardando, né? Monta uma estratégia aí, o que sobrar, né? Que não, você já fez seus investimentos, separou sua reserva de emergência. Feito, compra um pouquinho de Bitcoin todo mês que vai dar bom lá na frente. Porque o que vem acontecendo aí em matéria de governo invadindo privacidade, monitorando, vigilância, ferramenta de invasão, é tudo, cara. Bitcoin, ele vai ser uma ferramenta importantíssima para a humanidade poder ter sua liberdade, né? Vai ser uma das poucas coisas. Outra coisa, criptografia. Messengers com criptografia de ponta a ponta, essas coisas. A criptografia vai ajudar a gente. Nossa vida não vai ser dentro do metaverso, vai ser só desgraça. A vida mesmo vai acontecer fora com ferramentas de privacidade, né? Que envolvem muita criptografia. Então é isso, é isso. Ó, o Igor Souza, eu sou jovem, né? 24 anos, tá jovem, pô. Né? Menos a Dani, né? Que a Dani tá, tipo, tá. É velha mesmo. Desculpa aí o termo, mas é velha mesmo. Pô, não dá, não dá. Ela e o Fábio Oliva, não dá. É velho mesmo. Né? Aí vocês vão pensar, ah, mas e a Kim, cara? A Kim levou a salada de maionese na festa do Big Bang que a Dani tava organizando. Tirem suas conclusões. Tirem suas conclusões. Então, beleza, voltando. Depois dos hacks nos... Certeza, certeza que se foi a Kim, ela levou maionese com maçã e pior, a Dani aprovou porque ela curte, né? Então, olha lá, como que as empresas que estão começando a pensar em segurança, como que elas estão se resolvendo? OpenSea. A OpenSea recentemente fez uma migração de protocolo. Ah, eles moveram todo o protocolo, smart contracts, tudo deles, moveram. Só que, pô, tem muito NFT sendo movimentado lá diariamente. Muito NFT. O que os caras fizeram? Muitos recursos, não só NFT, mas valores também. A OpenSea, ela utilizou uma plataforma onde ela fez uma espécie de hackathon. E aí a galera, ela liberou lá o Code Arena. Ela utilizou o Code Arena. Então ela fez tipo 48 horas de auditoria, ela tava pagando até $1 milhão. O pool, né, por todas as vulnerabilidades encontradas. Então a galera fez uma espécie de hackathon lá no Code Arena, onde hackers, especialistas em segurança, do mundo inteiro, não só o que eles contrataram, mas especialistas em segurança do mundo inteiro. Os caras lá na plataforma puderam auditar o código, encontrar as falhas de maneira absolutamente anônima. Né?
Só que tinha uma camada lá de KYC, de acordo com o texto, tinha uma camada de KYC só por fins regulatórios, lá, compliance, mas o cara podia submeter de forma anônima e ganhar uma grana, cara. E aí eles fizeram esse processo. Eles fizeram esse processo para ajudar a aumentar a segurança. Então, as plataformas, elas vão ter que começar a despender dinheiro não com uma empresa de segurança, mas também permitir que a própria comunidade de especialistas possa trabalhar em cima do código, encontrar as falhas e reportar para eles. OpenSea tem dinheiro. Vamos combinar? De 300 milhões que eles receberam de investimento no ano passado, tira um milhãozinho e solta na mão dessa galera, eu tenho certeza que os reports que eles receberam são ultra valiosos para a empresa. Ultra valiosos. Para um milhão e garantir que um protocolo inteiro vai estar seguro, eu acho que vale a pena. Por que as outras empresas não fazem isso? Burrice. Burrice, cara. Não é possível. Não é possível a gente ter esse índice de hacks que a gente tem hoje. Não é possível. E caminhando aí para os finalmente, então solução existe. O Away. Hackathon sempre foi uma maneira de conseguir coisa de forma barata e rápida. Só que, Away, eu concordo contigo. Eu parei de participar de hackathon que dava dinheiro quando os hackathons, a onda assim, ó, tô pagando R$1.000. R$1.500. Sabe? Isso é uma palhaçada. Chega uma Philips da vida e faz um hackathon com R$5.000 e paga em mais de um ano. Não paga imediato. Vai pagar só depois de um ano porque os startups ficaram brigando lá para conseguir receber o dinheiro. R$5.000 para dar R$1.000 para cada um. Eu tô dizendo porque eu passei por isso, tá? Pensando aqui no produto que pode ser oferecido. Empresa audita o software, faz uma apólice de seguro se tiver hack. Sabe por que não dá para fazer, Gag? Porque, é tenso. A gente viu aqui que a maior parte dos hacks, a gente viu aqui na live, a gente vê a Certiq virar público o tempo todo, falar assim, olha, a plataforma foi hackeada, sim, eles foram auditados por nós, mas o hack aconteceu num código que estava fora do escopo. A gente não olhou esse código. O hack aconteceu porque eles fizeram um update do smart contract, subiram outro smart contract e não enviaram para refazer a auditoria. Então, o que muita empresa faz, Gag, o cara passa o código uma vez pela auditoria, às vezes nem corrige tudo. Só para falar que contratou a empresa. Aí o cara pega e põe um selo, principalmente da Certiq, põe um selo lá, código auditado pela Certiq. E, cara, não é garantia nenhuma. A gente viu muitas vezes, a Certiq vira público, fala, olha, foi auditado, mas não foi a gente, não foi o código que a gente auditou. Ó, foi auditado, mas eles subiram outro código e não resubmeteram. Os caras ficam fazendo esse tipo de carta o tempo todo. É um saco. Então, não sei se funciona fazer uma apólice de seguro se tiver o hack. Porque a empresa... Como que a empresa de auditoria vai conseguir garantir, dar isso como garantia? Que não é garantia, na verdade. A galera já achou jeito de burlar. Porque cada auditoria da Certiq vai custar $100,000 pro projeto. Dependendo do smart contract, começa em $30.000. Aí o cara muda uma vírgula, ao invés de mandar auditar de novo, o cara muda uma vírgula, sobe, e a gente viu o smart contract check aqui na live, o cara pôs uma vírgula que quebrou o smart contract, permitiu drenar, e o smart contract tinha sido auditado, mas os caras subiram uma versão do smart contract depois quebrada e não mandaram para a auditoria de novo. Aí vem a Certiq explicar que não era o código que eles auditaram. Aqui no Nordeste levava um tapa para deixar de ser besta. Pois é. Então, Tuco, a 5K e mais de um ano para pagar. Eu passei por isso, né? Passei, recebi 5K no... Isso foi hackathon, e lá foi hackathon. O outro foi prêmio, demorou um ano também, mas foi prêmio.
5K Hackathon. Um monte de hackathon no Brasil, R$1.500, R$2.000. Por isso que eu parei de participar de hackathon que dava dinheiro. Palhaçada, cara, você tá desenvolvendo um negócio. E aí, hackathon tudo de empresa. A empresa desenvolvendo o projeto pra ela, né? Agora, vamos combinar? US$1.000.000? Ou US$1.000.000, aí me parece que pra 48 horas de hackathon, parece melhor, né? Então, eu acho que nesse caso aqui faz sentido. Nesse caso aqui faz sentido. R$2.000 em hackathon é que nem tocar na noite pela janta. Pois é, Bit Casquídio. Pois é. Acho pouco considerando a quantidade de especialistas. Eu não sei exatamente quantas pessoas participaram deste projeto, né? Eu concordo. Pode ser pouco. Assim, os caras receberam ano passado US$300 milhões, né? 300 milhões. A maior parte das empresas grandes, eles têm bug bounty, tem programas de bug bounty, onde eles discriminam o tipo de vulnerabilidade e quanto que eles pagam pela vulnerabilidade. Então o cara já sabe quanto que ele vai ganhar para fazer o disclosure da vulnerabilidade. Eu não sei como foi o processo aqui, né? Mas, bom, eles tinham dinheiro. Eu acho que, sei lá, para quem recebeu 300 milhões, pagar US$1.000.000 ainda é um cenário melhor. E aí, dentro do universo de bug bounty, US$1.000.000 em prêmio de bug bounty não é tão alto, mas também não é baixo. Tá? Ó, tem bug bounty que paga $50,000 por uma vulnerabilidade zero day. Tem. Então, por isso que eu acho que US$1.000.000 tá. Não é muito alto, mas também não é muito baixo, não. Tem, por exemplo, o bug bounty que paga que paga US$1.000.000 pela vulnerabilidade é da Apple. A Apple tem no bug bounty da Apple, se eu pouco me engano, US$1.000.000. É de US$1.000.000. É, e aí no mundo underground, aí na Deep Web, o que os caras pagam por Zero Day, que aí não é bug bounty, né? O cara paga pra ter o Zero Day, minto. A Apple paga o maior prêmio que a Apple paga no bug bounty deles, acho que é US$100.000. US$100.000. E no underground, na Darknet, que a galera compra esses bounties, o cara paga US$1.000.000. US$1.000.000. Eu não vi lá a distribuição, Away. Eu não vi a distribuição. Eu não sei se tem um que a média... Eu não vi a distribuição. Eu precisava dar uma olhada e procurar como que foram distribuídos os prêmios aqui nesse... Será que os caras têm na Cold Arena? Eu não sei como que foi a distribuição disso aqui. US$1.000.000 de total de prêmios. High, médio, tal. Os competidores. O cara que ganhou mais ganhou US$292.000. Tá aqui, ó. Esse ganhou 292 mil. Esse aqui ganhou 246 mil dólares. Mas ele publicou 5 bugs. Vai dar 60k, né? Aqui em média, por bug que ele publicou. Todos high. Né? Então os caras levaram aqui 292, foram 5 bugs, severidade alta, 5 bugs aqui na casa de 300k, então vai estar aí na casa de 60k, né? Mas sim, eu acho que assim, se os caras tinham 300 em caixa, o link do site tá aqui, ó.
Cague. Tá aí. E tem vários, tá? Que o pessoal publica lá na Code Arena. Tem vários. Podia. Acho que sempre pode, né? Principalmente, esses DeFi que os caras depois pagam 10 milhões pro White Hacker, né? Ao invés de passar o código antes e fazer um hackathon como esse e deixar a galera fazer o trampo antes de auditoria no código, tem muita empresa de DeFi aí, Bridge e tal, que o cara deixa ser hackeado, aí o cara toma os fundos, o cara pega e rouba 200 milhões de dólares lá pra ele, aí os caras, devolve aí, mano. A gente deixa aí 10% pra você. Fica com 10%, devolve o resto. E aí o cara devolve lá e fica, retém aí 10, 20 milhões pra ele. A gente já viu casos de 6 milhões. A gente viu caso aí de hack de, sei lá, cara, centenas de milhões que a empresa virou e falou, fica com 1 milhão pra você, devolve o resto. E aí o cara fala, não vou devolver, não devolveu. Né? Fala, porra, 1 milhão. O cara falou, já roubei mesmo, tá comigo. Vou devolver por 1 milha. Não devolveu, né? Então, assim, sempre pode. Sem sombra de dúvidas, os caras podem fazer um trabalho preventivo. Ó, tem bug aqui que foi publicado que os caras pagaram 400 dólares. Mas normalmente tem uma tabela. Normalmente tem uma tabela. O que os caras têm aqui? Provavelmente é regra. O escopo. O que tá fora do escopo. O que que é considerado crítico? Bastante, hein? E coisas que poderiam colocar os fundos da galera em risco. O que testar? As mainnets. Como testar? E tchananã. Como que o prêmio ia ser distribuído? O mínimo, o pote mínimo ia ser 130, incluindo a otimização de gas. Qualquer média for encontrada, aumentava para 430. Qualquer alta encontrada, aumenta para 1 milhão. O total dos prêmios. É o total dos prêmios, né? Os caras iriam pagando. Interessante. Interessante, eu concordo que podia ser melhor. Pelo tanto, pela quantidade de fundos que essa galera ajudou eles a proteger, pela quantidade de fundos que esses caras, né? Eu acho que 1 milhãozinho podia ter sido mais. Podia ter sido mais. Os caras geram muito mais dinheiro. 1 milhão é um dia de trampo da OpenSea, né? Talvez. Ou mais, né? Eu não lembro quanto que tá. Tem gráficos aí que mostra qual o volume diário. Os caras movimentam, né? Aí dá pra ter uma ideia do faturamento. Mas tá aí, isso aqui, os caras... pela severidade... Então, é que eu acho que a quantidade de fundos, ela tá relacionada à severidade do negócio. Porque ela movimenta um grande volume de fundos dos clientes. E fundos que são caros, né? Então você tem... É uma empresa de muito valor... Ela movimenta muito valor. Ela manipula muito valor. Então, eu acho que nesse caso, eu acho que está muito relacionado. Porque o principal foco, o principal alvo, não é nem da galera tirar a plataforma do ar. Não é nem os caras ficarem, o negócio ficar fora do ar. Mas sim, roubo de wallet... Roubo de fundos, transferências não desejadas de NFTs, principalmente, né, que a plataforma faz, né? As margens dos caras devem ser altíssimas, né? Eu concordo contigo, podia. Não, é que comparando com os hackathons que acontecem, né? Não é hackathon, com os bug bounties em geral, ele ficou na linha dos bug bounties. Ficou na linha dos bug bounties. Não tava nem tão, não era nem dos mais baixos, não era dos mais altos, mas estava na linha geral dos bug bounties que normalmente tem. Mas pelo que os caras fazem, movimentam e a quantidade de dinheiro que eles têm, podia ser um pouco mais sim, eu concordo contigo. Podia ser um pouco mais sim. Qual a taxa de sucesso dos projetos que utilizaram bounty e não sofreu hack?
Não tenho ideia, Gag. Sabe por quê? Se você não sofreu o hack, você não tem como medir, né, cara? Talvez se o cara tentando aquela. É que se a vulnerabilidade não existe, os caras nem tentam muitas vezes. O cara tem que colocar um monitor monitorando cada vulnerabilidade que foi corrigida para ver se aquela vulnerabilidade vai ter uma tentativa de exploração daquela vulnerabilidade. A galera não faz isso. É, a ideia é pro cara não sofrer o hack. Então, mensurar o quanto aquele bug bounty é difícil. É difícil. A gente pode dizer assim, ó. Isso eles vão saber, a gente não sabe. Porque quando você publica, quando você monta o relatório, você manda o relatório, você não abre, tá? Um acordo, pessoas sérias que trabalham como, que fazem bug BlackRock, bounty. maior gestora de fundos da Terra, entrou no mundo cripto. A gestora vai permitir a compra, venda e custodia para investidores INS não com a Coinbase. É, vai ser grande isso aí, Bitburger. Isso aí vai ser grande, cara. Isso aí vai ser muito grande. Então, quando você prepara o relatório do Bug Bounty, você entrega para a empresa e nos termos, normalmente, você não vai dar disclosure daquilo até a empresa corrigir, publicar, se ela quiser publicar, e talvez você tenha o direito, depois de um tempo tal, de fazer isso. Então, o que muito especialista de segurança faz, ele publica a descoberta dele, mas, cara, pode levar meses até sair. E aí, normalmente, é a empresa só que vai conseguir saber, dentro do faturamento dela, o quanto esse bug vai impactar. E ela não vem para público falar. Ela não vem para público falar. Você não vai, a gente não fica sabendo. Né? Olha lá, a ideia do bug bounty que a OI colocou aí é não sofrer o hack e para achar coisas que ainda não foram exploradas nos testes, né? Porque quando você contrata uma empresa, muitas vezes a empresa vai passar teste de coisas que já estão publicadas. Os caras vão pegar a lista de CVE lá e vai ver se você cai em alguma, né? Então, o lance do bug bounty, os caras vão olhar seu ambiente, tomar conhecimento desse ambiente e vão tentar ver o que dá para fazer, né? Esses cenários assim, cara, os testes que já existem não acham, muitos deles não acham. O bug bounty é muito bom. O bug bounty é muito bom. Ajuda muito as empresas. A empresa que tem caixa, cara, é a maneira mais correta, na minha visão. Ela é mais segura, inclusive, do que ficar contratando empresa de segurança e botar certificado de que foi auditada. Eu confio mais em empresa que tem tem um bug bounty aberto do que as empresas, só que no mundo cripto, principalmente, do que empresa que vai lá e pega um certificado da Certiq, que a gente já viu que não serve de nada. Não vale de nada. É só para inglês ver. É só para inglês ver. Indo para os finalmente aqui, ó, da nossa live. Cadê aqui, ó? Olhe só vocês, olhe só vocês. Fãs do Tinder. Fãs do Tinder. Por algum motivo, parece que o Tinder não está indo muito bem. Seria por motivos de pandemia? Seria por motivos, sei lá quais seriam os motivos, né? O que acontece é que, aparentemente, o CEO do Tinder está planejando uma migração do Tinder para o metaverso, inclusive com a criação de uma criptomoeda ou token chamada Tinder Coins. Cara, é brincadeira. Imagina o Tinder no metaverso. E você vai ter relacionamentos e encontrar as pessoas no metaverso. Eles falam aqui no artigo que eles fizeram testes já com a Tinder Coin e eles tiveram retornos, feedbacks positivos e feedbacks
negativos. Mas eles vão continuar estudando o modelo. Mas que sim, eles continuam a observar o ambiente de metaversos e que no momento apropriado, o Tinder terá sua presença lá. Acredito que uma experiência de namoro no metaverso é importante para capturar a próxima geração de usuários, no entanto. Dada a incerteza sobre os contornos finais do metaverso e o que vai ou não funcionar, eu instruo a equipe HyperConnect para iterar. Mas não investir pesadamente no metaverso neste momento. Mas os caras, para iterar, os caras estão lá dentro do metaverso. Estão lá dentro do metaverso, estão lá, né? Olha o rico, jovem de hoje pensa que namorar é mandar emoji. Pois é, né? Pois é. Olha só o Rodrigo. Cara, isso vai vender, hein? Sei lá. É, cara, essas salas, essas paradas de sexo, essas paradas mais pornô, meu amigo, isso já tinha tudo no Second Life lá nos anos 2000, cara. Olha o Rodrigo. Pra nova profissão. Detetive do metaverso. Como que era o nome daquele maluco lá do programa da TV lá? João Kleber, mano! João Kleber vai meter o programa dele dentro do metaverso. Imagina, teste de fidelidade. Teste de fidelidade dentro do metaverso com João Kleber, mano. Teremos. Este será o metaverso. Escrevam. Haverá programas com teste de fidelidade no metaverso e você vai ver a galera tretando. Tem uns jogos que a molecadinha mais nova fica jogando lá no GTA. Que eles ficam simulando a vida real e tal. E aí a criançada... Mano, a galera faz stream dessas paradas tipo 6 horas da manhã. A vida dessa molecada, eles são tudo traficante. Tem um monte deles, tudo traficante, as minas... Cara, eles já tretam porque tem facção. A mina tava com um cara e foi ficar com outro cara. Dentro do GTA, cara. GTA RP. O Huawei, sabe do que eu tô falando? O Huawei sabe do que eu tô falando. A maior parte das lives aí de GTA RP, cara, Facebook aí na madruga... A galera no GTA RP, meu Deus do céu, cara. Tem Tinder na Estônia? Como é o portfólio? Não tenho ideia, deve ter. Casos de família. Cara, se vai ter teste de fidelidade, vai ter casos de família. Vai ter casos de família. Já pensou? Você chega lá no encontro esperando um avatar da Sabrina... E você viu no Tinder do metaverso, quando chega na praça do metaverso, é o Ricardo. Imagina só. Mano. Ô, Nak. Já podia lançar um quadro desse, né, cara? A gente já podia se adiantar, não podia? A gente faz umas lives... E vamos começar a investigar os relacionamentos dentro dos metaversos. Que produto, cara. Vai dar pra ganhar dinheiro com isso. Deixa só o Tinder lançar a parada e vai dar pra ganhar dinheiro investigando, fazendo lá. Ô, cara. Imagina só. Vai, meu amigo. Se teu filho não tiver no contrato inteligente, vai dar treta. João Kleber nada, quero ver o programa do Ratinho pedindo teste DNA no metaverso. Pois é, metaterapia. Então o Tinder, ele tá dizendo aqui que não tá desenvolvendo, mas falou pra galera. Mas assim, falou, fica dentro, vai ter um momento, não é um momento ainda. Mas o que isso aqui tá mostrando? Que
assim, os caras estão de olho. Eles vão querer estar lá dentro em algum momento. E essa que é a pegada. Essa que é a pegada. Então, se preparem. Teremos notícias ainda de Tinder Coin e Tinder no metaverso. Se preparem para as novas... Para essa galera que curte aí tomar conta da vida dos outros, pode ser que surja aí um novo trampo. Por que não? Detetive no metaverso. Por que não? João Kleber com teste de fidelidade no metaverso. Os caras não puseram, eles estão testando a Tinder Coin, falaram que tiveram feedbacks positivos e negativos, mas que eles não lançaram a moeda publicamente. Eles estão testando tudo. Estão testando a criação de moeda, estão testando participar. O CEO mandou a galera para dentro do metaverso para ficar testando o metaverso, experimentando. Vai ter o João Welber, né, no metaverso? Vai ter João Welber. Mano, verdade. Certeza. Se tem um detetive, vai ser João Welber. No metaverso. O próprio. Só vai dar o Welber no metaverso. Rastreando a galera. A Daniele Morales também, que eu vou te falar que essa é uma stalker de mão cheia. Stalker de mão cheia. Bom, e depois daqui do teste de fidelidade no metaverso, que vai ter, hein? Vai ter. Se preparem. Vai ter. É o Starbucks se movendo aí pro seu criando um produto de recompensa. Vocês sabem que o Starbucks já tem aquele cartão. E toda vez que você compra o café lá, você recebe um troquinho lá no cartão para poder gastar dentro do Starbucks. E os caras estão movendo o modelo para dentro do universo de Web3 e vão começar a trabalhar também com colecionáveis digitais do Starbucks para o seu público. Então, não só o Tinder estará dentro do metaverso, como o Starbucks vai trazer café para dentro do ambiente do Web3. Então, você vai ver muito provavelmente produtos como... colecionáveis, você é um frequentador assíduo, você vai receber um badgezinho colecionável em NFT. Muito provavelmente, se você tiver um NFT, você vai ter desconto. Então, Starbucks está indo nessa linha. Inclusive, Rodrigo, coisas para você monitorar aqui, ó. O que você está querendo fazer com a pizzaria de um dia especial, tendo um NFT que seja já um cupom de desconto para aquele dia... do evento lá, né, de 90 anos da pizzaria, segue o Starbucks, porque as ideias que os caras tiverem como meios de recompensar os usuários com NFTs, membership, recompensa, cashback através de NFT. Se o cara tem um NFT, ele vai tendo cashback dos consumos, né? Fora, o cara é super frequentador, o cara veio aqui tantas vezes, ao invés de ficar lá dando carimbinho em papel, que a gente vê, né, um monte de lugar aí, eles te dão aquele cartãozinho, ele vai lá e bate um carimbinho, né, depois você completou 20 carimbinhos, aí ele troca por alguma coisa, troca, sei lá, por um pastel de Belém, né? Não é? E aí, dá uma olhada, dá uma acompanhada aqui, que pras ideias do que você quer fazer, os caras também vão trabalhar nessa linha, então dá pra ter umas ideias bacanas aí. Carimbo vai virar bad na Steam. Pode virar bad na Steam, poxa, né? NFT, membership de pizzaria. Eu teria. Né? Eu teria. Fora aquele app de check-in. App de check-in, eu não sei qual app que você tá falando, Tuco. Eu fiz um teste, uma demonstração pro Rodrigo, como fazer check-in pelo Unlock Protocol. App de check-in é o Foursquare, que você tá falando check-in nos lugares. É, o Foursquare que depois o Google Maps tentou copiar. Cara, o Google tenta copiar tudo que é app, né? Não dá nada certo. O negócio do Google é ficar com um buscador, mesmo coletando informação e vendendo para governo. Não dá, cara. Os caras ficam tentando entrar em rede social, não consegue. O
Quem lembra daquela rede social Waves? Os caras tentaram lançar também, né? Ô, Rodrigo, ó. Membership de pizza, hein? Os caras não fazem clube do whisky nas paradas? Não sei se tem clube do whisky lá na pizzaria. Não sei se a galera vai pra pizzaria comer, tomar whisky, né? Não sei. Mas não existe clube do whisky? Faz clube da pizza, mano. Já pensou, cara? Clube da pizza com NFT? A galera com membership parada lá com NFT, louca. Mano. Estamos naquela parada, se estamos numa realidade simulada ou estamos criando uma Matrix sendo construída Matrix ou já sendo somos construída. Uma de primeira camada e estamos desenvolvendo a segunda? Eu acho que a gente tá fritando no comecinho. KKK. A gente tá no comecinho dessa Matrix. A gente já não tá totalmente dentro dessa Matrix, não. Aliás, bom, vai pras crenças, né? Aí vai, não vamos entrar numa discussão filosófica aqui, porque tem gente aí que vai acreditar que a gente já está numa simulação de realidade aqui, né? Tem pessoas que acreditam e beleza, né? Tem gente que acredita em um monte de coisa aí. Vamos parar de pizza que tá dando fome. É que é o momento, né? É o momento. Eu acho que a gente tem que falar sobre isso. Ô, se Starbucks vai fazer NFT lá do Starbucks, mano... Porra, meu amigo, ia ser muita inovação aí, clube da pizza, né? Os caras fazem clube do uísque nos restaurantes. Né? Aí. Só, o Rodrigo mandou a letra aí, ó. Se alguém do bloco manjar de como montar esse membership, eu topo. Olha o cara falando. Tá aí no chat. Então, tá dada a letra. E aí chegamos no nossa Shitcoin Horse Racing do episódio 276 do Morning Crypto, que acontece agora. Deixa eu só habilitar a corrida aqui, que os cavalinhos não vão conseguir correr se eu não der um F5 aqui, beleza. Então você que está no chat escutando a live neste momento, você pode participar da corrida de cavalinho escolhendo, se você for sorteado, qual criptomoeda, altcoin, token, shitcoin ou mesmo o pai de todos, Bitcoin, vai montar o seu cavalinho. Uma das top 100 do CoinMarketCap, como que funciona? O cavalinho, cada vez que ele tá correndo lá, de vez em quando ele dá uma olhadinha na variação da moeda, de maneira randômica, ela influencia na performance do cavalinho, né? Então é só escrever cavalinho no chat e eu já vou escolher agora o sortudo aí que vai falar pra gente da letra de qual criptomoeda vai pilotar o cavalinho branco. Nathan Costa! Manda pra gente, Nathan. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho branco? Rodrigo quer o cavalinho caramelo. Ele fala, nem me sorteia agora. Nem me sorteia agora, me sorteia pro caramelo. BNB. Olha lá, tá sabendo de... Esses caras sabem de algo. Quando os caras chegam com umas coisas meio alternativas, assim, o cara tá ligado de algo. Tá ligado de algo. Vamos ver quem vai... Eita. Nossa, F. Beleza. Vou pôr de novo, vai ter que escrever tudo cavalinho de novo. Vou apertei F5. Nossa, F. Pera aí que eu desativei o bagulho. Quebrei tudo. Manda cavalinho no chat aí de novo. Quem quiser escolher. Vai, pode fludar. Pode escrever aí. Eu vou selecionar aqui em alguns segundos. Ai, que cagada. Apertei a tecla errada aqui. Eu dei refresh na tela. Aí, beleza. Tá aí, ó. Já tem 10. Tinha 19. Se entrar mais 5, eu já faço sorteio. Entrou 4, 5. Beleza. Já tem bastante gente já. Escreve cavalinho de novo aí. Cromoler! É o Cromoler. Cromoler, manda pra gente qual criptomoeda vai montar o cavalinho azul. Quem vai montar o cavalinho azul? Fala aí, Cromoler. Tá na tua mão. Op. Tentaram o Op ontem, hein?
Foi vergonha ontem. Foi minha vergonha a OP ontem. Vamos lá, ver quem vai pilotar o cavalinho verde agora. Vamos lá. Ah! Ah! Olha só quem vai escolher. A produção vai escolher. Manda aí, produção. Qual é? Qual é? BTC, o pai de todos, já tá lá, ó. O Bitcoin tá lá, fica lá. Então, Bitcoin, monta aí o cavalinho do Parmeira. E o último cavalinho. Quem vai? Quem vai? Volta seu Rodrigo. Bitcasquijo. Manda pra gente aí, ó. Bitcasquijo. Tindercoin. Os caras já lastram. Tindercoin é muito alastro. Dot. Iremos de Dot, então. Então temos lá, já estão abertas as apostas. Se você acha que quem vai ganhar a corrida de hoje é o cavalinho branco montado pelo CZ da Binance, BNB, exclamação bet branco aí no chat e a quantidade de bloquitos que você está apostando. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul da OP, da OP, exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar é o pai de todos, o cavalinho do palestra, aí pilotado pelo nosso querido Bitcoin, exclamação bet verde e a quantidade de bloquitos. E se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo da Polkadot, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos aí para o cavalinho caramelo. Quem será que leva, então, a corrida de hoje? Que vença o melhor! Que vença a melhor criptomoeda! E é dada a largada! É quase nariz a nariz, mas lá tá BNB um pouquinho à frente. E Polkadot em primeiro, mas é ultrapassado pela OP. Que dispara, meu Deus! Turbo na OP! Deu turbo, cara! E tá lá, OP disparada na frente, segundo lugar aí, vem o cavalinho no branco, meu, vai dar uma volta no Bitcoin. OP deu uma volta no Bitcoin. Pega ele, Bitcoin, não deixa quieto, mano. Mas deu uma volta também na Polkadot e vai dar uma volta também na BNB, meu Deus. E quebrou o cavalinho, cara. Quebrou o cavalinho. Vai, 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 cavalinho branco. Tem chance ainda. Não tem chance. Não pega, mano. Não pega. Não pega, não pega mais. OP levou, não tem nem o que falar. Cara, deu OP, deu OP. Última volta aí. Pois é, pois é. É o cavalo... É o Pegasus, né? Minha nossa, mano. Sabia de algo, hein? Tentou? Tentou OP? Porque ontem foi uma vergonha. OP hoje mandou ver. Terceiro lugar. Terceiro lugar é da Dot. E no último, ai que vergonha. Empurra, Bitcoin. Empurra, Bitcoin. Puts, mano, primeiro lugar, cavalinho azul da OP, mano. Ah, a galera foi nela, ó. 9.265 bloquitos, 42% apostou no azul. Quem não apostou, paga marreco. Passe os seus bloquitos aí, tá pago. Desde pago. A gente tava falando de hack, mano. Foi tanto, é tanto hack, cara. É tanto hack. Quem que a gente... Quem que eu vou pôr aqui nas apostas? Eu não vou pôr Solana de novo, né? Se tivesse Tindercoin, eu colocava Tindercoin. Se tivesse Tindercoin, eu ia colocar Tindercoin. Tô procurando aqui, mas, cara, ontem a gente falou de um monte de moeda, né? Hoje, Starbucks é NFT, é... Tinder vai pro metaverso. Eu vou abrir do Bitcoin mesmo. Tô sem ideia. GLMR? Vou abrir do Bitcoin. Vou abrir do Bitcoin aqui, ó.
Tô abrindo aqui, ó. Variação do Bitcoin. Bitcoin aí pros grafistas, eu vi um monte de reportagem que os caras estavam falando que tá numa zona X e não sei o que lá. Vamos ver a variação aí dos Bitcoin para amanhã. Então, tá na tela. Tá aí, ó, variação do Bitcoin, positivo ou negativo. Façam suas apostas, façam suas apostas. E a gente vai aí pro sorteio de Satoshi, serão 2.276 Satoshis. Atualizem a live para sorteio Satokona. Isso. O Satokona deve ser por causa do cheat do Cheetos. Satoshi, deve ser o cheat que ele deve trocar. Por algum motivo ele tira o palavrão, ele tira o palavrão e bota Satokona. Ele coloca Satokona, sei lá, tá aí. Então, últimos momentos aí, atualize a live, dá um refresh aí. Cadê o relógio? Perdi o relógio, tô falando aí, perdi o relógio. O Satokona, quer, né? Ouvi Satokona me rir. Pois é. Se controla aí, Kim. O pessoal vai pra reunião aí, tudo assistindo a live, e aí, né, corre o risco aí de perder o trampo. Cuidado aí, cuidado que a galera não perdoa. Ainda mais sabe que você tá em situação aí desprivilegiada, né? Mais 5 segundos aí, galera. Só mandar aí Satoshitos. Quem será o feliz ganhador do sorteio de hoje? Que rufem os tambores. E lá vem. Thiago Sass, e a ordem dos Thiagos, mano. É inacreditável os sorteagos, cara. Inacreditável. É brincadeira, mano. Parabéns. Tá aí, troféuzinho. Sortiago, cara. Os caras, mano. Eu tenho que esses Thiago tudo, cara. Tem que ter uma lista aí, banir todos os Thiago. Esses Thiago são. Quando entra a ordem dos sorteagos, não é brincadeira. Thiago, valeu. Parabéns. Merecido. Não tinha tanta gente também pra participar. Criptomoeda. Bitcoin. Que é isso? Marmelagem. Eu também acho que é de auditar esse bot aí, mano. Vou mandar um e-mail lá pro Nightbot lá, falar, ô, por que só Thiago ganha? Né? Caramba, mano. Ó, Thiago, lembrando que pra levar os Satoshis, precisa ter uma wallet na Lightning Network, pode ser a Blue Wallet, Breeze Wallet, Moon Wallet, Zap Wallet, Wallet of Satoshi, Bitcoin Lightning Wallet ou qualquer wallet aí que se conecte na Lightning. Tá? É só dar uma sorteado. Pistolada no QR Code e você... Parabéns aí. E pera aí que eu já vou mandar também os seus... Tem que socializar o prêmio com os Thiago. É, aí vem com os Thiago, né? Thiago que socializa, tem que ver com os Thiago aí. Tô mandando também seus bloquitos, cara. 4.452 bloquitos. Bastante bloquito. Pera aí que eu me perdi na tela aqui. Dar pontos. 4.452 bloquitos. Feito! Estão creditados os bloquitos. Estão creditados os Satoshis. A era dos sorteados voltou. É que o balotinho ele não tá mais aparecendo também, né? E, cara, o Balotinho teve uma época também, Fábio Oliva, mano. Nossa, teve uma época que o Fábio Oliva também tava insuportável, né? Depois entrou a era dos Thiagos, aí entrou a era do Balotinho. Já tava insuportáveis. Galera, não esqueçam de passar no Discord. A Kim tem algo a dizer. Eu vou ter que fechar, vou pro Discord e sair banindo meio mundo pelo jeito, né? Que eu tô vendo que o alastro no Discord tá fora de controle. Tá fora de controle. Né? Nunca era do Cypherpunks, né? Porra, Cypherpunks. Pode usar a wallet WBMask, a única que guarda a sua chave.
É, pelo jeito não é a única não, o Elber. Aparentemente, aquela wallet Slope lá na Solana também estava fazendo isso com muita vontade, né? Você pode colocar alguma tag assim, tipo, a wallet mais segura, porque nós guardamos sua chave privada. WB Mask. Pois é, né? Então, galera, fico por aqui, dê um rolê lá no Discord para ver o que tá acontecendo lá. Eu tô curioso, vou ter que entrar no Discord já já. Muita informação, arroba EdioseTV faz um curso na Ormar. Ah, é, na Hotmart, né? Pois é, é que eu não tenho. Cara, assim, eu não. Eu sei lá. Uma galera fala pra eu fazer um curso, lançar um curso e tal. Eu não sei, cara. Se eu não conseguir achar um formato decente aí. Kim, obrigado! Olá! Ó o Away, ó o Away. Galera, agradece a Kim aí, ó. Away, Maloqueiro pro Pai, Tebrisa, Gilbran BN, E1170, JS Lime, Wesley SD 1989. Agradeçam a Kim aí. Vocês se tornam membros do bloco. Membros do bloco vão poder participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Edição limitada, não tem mais. Só tem essas que eu tô sorteando. Não existem mais para comprar no mercado. Essa não tem mais. A Genesis Edition não tem mais. Só tem essa. E só tem mais duas, né? Então, você pode participar da DAO, não toma AD, minera bloquitos mais rapidamente. Inclusive, você usa os bloquitos para pegar mais tickets para o sorteio. E pode participar do sorteio. Então, seja membro do bloco. Membros do bloco tem uma porrada de benefício aí, né? E quem ganha subgift também é membro do bloco, né? A gente vê aqui, eu faço o sorteio, tem 360 inscritos. Aí vai vendo o sorteio, só participa 90, 100. A galera vacila. A galera tá com sub ativo e não pega o ticket para participar do sorteio. Isso se chama vacilo. Por quê? Porque o ticket é de graça, cara. O ticket é de graça. É só passar e pegar o ticket. Se é membro, entra lá e pega o ticket. E não pega. É bronca mesmo. É bronca. É bronca pra vocês, tá? Então, passem e peguem os tickets, vacilones. Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui, tá? Obrigado aí pela sua audiência. Obrigado pela sua participação. Valeu pelos subs, valeu pelas mensagens, pelos áudios, pelo Alastro. Tamo junto, galera. Amo vocês. A gente se vê amanhã. Tem mais Morning Crypto com o Watch Party. Se cuidem, fiquem seguros. Aqui tem, sua Aqui segurança é o tem. nosso conforto em Dubai. Pois é, aqui tem inclusive WB400, o esquema mais transparente do mercado, Criptomoeda. né? Juízo com seus Bitcoin. investimentos, galera. A O que que é gente se isso? vê amanhã mais um Morning Crypto. Até Criptomoeda. mais e tchau. Run. Tipo é acento agudo, é acento agudo, é acento agudo, é acento agudo, é acento agudo.